colega Napoleão, colega Heitor, colega Clênio, colega Karine, bom dia, Chico, Anderson, Tibiriçá, César, Marcelo, Fernando, Gilmar. Vamos vir aqui, fazer a verificação de quórum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. Estamos por um conselheiro para atingir o quórum e iniciar a reunião pelo item 7.4. Vamos aguardar alguns minutos. Enquanto isso, eu deixo a palavra aberta ao plenário. Nós já estamos com o sinal aberto. Se algum colega conselheiro tiver alguma manifestação, alguma comunicação a fazer, fique à vontade, a palavra está com o plenário. Enquanto aguardamos a chegada de mais um conselheiro para iniciar a ordem do dia. Mensagem por fora dos presidentes, que às vezes
Substituição dos conselheiros. Igual aqui. Pato 4. Pato 4? O que, que é isso? É um desenho. Pato 4, você sabe? Alerta 344. 344. Sabe que alerta 344? Pato 4. Que alerta 34? Sei não, que alerta 344. Confusão de um número, cara. Bom, vamos lá. Vamos lá. Eu fazia mais uma vez segunda-feira para dar uma contribuída. E no que tiver o meu alcance, mesmo atropelando a comissão, eu vou fazer. Para revisão, né? E a revisão até hoje não foi efetivada. Bom, vamos lá. Vamos lá. Já temos quórum para o início dos trabalhos. Eu peço que os companheiros tomem seus, companheiras, tomem seus lugares à mesa. E, bom, ordem do dia, nós temos o item 7.4, projeto de deliberação para normatização de substituição de conselheiros estaduais e federais, que tem por origem a Comissão de Organização e Administração. Temos o item 7.5, extra pauta, projeto de resolução que institui a Conferência Nacional do CAU Brasil, autoriza a realização da primeira Conferência Nacional do CAU Brasil. E temos o voto fundamentado, né, do pedido de vista do colega Paulo Saad, né, e eu peço atenção para os artigos 102 e 103 do nosso Regimento Geral sobre a apresentação do voto fundamentado para apreciação do plenário. Passo a palavra, então, ao colega Anderson, coordenador da Comissão de Organização e Administração, para sua explanação e leitura do projeto de deliberação. Bom dia, presidente, bom dia, conselheiros, conselheiras e colegas que nos ouvem aí pela internet. Essa deliberação trata da necessidade colocada para o nosso conselho da substituição de alguns colegas que, por motivos diversos, tiveram que se ausentar da tarefa de conselheiro e pediram
afastamento do cargo, pediram, na realidade, deixar o cargo com vacância. Isso tem, a nossa legislação não tratava sobre esse assunto, e isso tem prejudicado o funcionamento de alguns CAUs estaduais. Nós mesmos aqui no CAU-BR temos a vacância de um conselheiro, de um suplente de conselheiro, que tem a necessidade, então, da gente poder preencher. Então, essa deliberação organizada pela comissão visa dar alguns parâmetros acerca de como poderia ser feito o preenchimento dessas vagas, né, e com outras também providências abaixo. Vou ler a deliberação plenária. O plenário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, do CAU-BR, no uso das suas atribuições que lhes são conferidas pelo inciso 3º do artigo 28 da Lei 12.378 e o inciso 28º do artigo 9º do Regimento Geral do CAU-BR, reunido ordinariamente na sede da Confederação Nacional dos Trabalhadores do Comércio, Avenida W5 Sul, SGAS 902, parece o poema do senhor ontem, Brasília, Distrito Federal, e nos dias 5 e 6 de setembro de 2013, após a análise do assunto epígrafe, e considerando que os questionamentos que vêm sendo suscitados acerca da substituição e da sucessão dos conselheiros no âmbito do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, Estados e Distrito Federal, considerando que a substituição e a sucessão refere-se tanto aos conselheiros titulares quanto aos suplentes. Sobe, Zé. Considerando que os plenários de alguns dos conselhos estaduais, enquanto em situação de vacância, de suplência, de conselheiro e ainda de conselheiro titular ou seu respectivo suplente, considerando que os conselheiros foram eleitos sob a égide do Regulamento Eleitoral 2011, que o mesmo não discorre sobre o mecanismo de substituição de sucessão de conselheiros eleitos, considerando a inexistência de normas do CAU-BR, que regulamentam as eventuais substituições e sucessões, considerando que a falta desses conselheiros prejudica o funcionamento dos conselhos estaduais, principalmente daqueles cujo plenário possui um número reduzido de integrantes, e considerando a necessidade de regulamentar e disciplinar os casos de substituição e sucessão de conselheiros no âmbito do CAU-BR, deliberou. No caso de afastamento temporário, o conselheiro titular deve ser substituído pelo seu respectivo suplente de conselheiro. 2. No caso de afastamento definitivo, por renúncia ou por perda de mandato, o conselheiro titular deve ser sucedido pelo seu respectivo suplente de conselheiro. 3. No caso de afastamento temporário, simultaneamente, do conselheiro titular e do respectivo suplente de conselheiro, não haverá substituição. 4. No caso de afastamento definitivo de conselheiro titular ou de suplente de conselheiro, tal vacância deverá ser preenchida por novo processo eleitoral para cumprir mandato até 31 de dezembro de 2014, na forma a ser regulamentada pela Comissão Nacional Eleitoral. Aqui eu gostaria de fazer uma pausa e já de antemão propor uma modificação nesse texto, com a anuência dos colegas da comissão que aqui estão presentes, porque, num debate no Conselho Diretor, na data de anteontem, percebemos que a Comissão Nacional Eleitoral ela trata de uma comissão ordinária. E, por assim ser, o regimento estabelece que ela seja criada no primeiro mês de janeiro, e que não é o caso. Então, trocar esse nome de Comissão Nacional Eleitoral por algo próximo à Comissão Temporária Eleitoral Nacional. Tratá-la como uma comissão... Pois é, e sendo assim, ela teria que ser iniciada no mês, no mês de janeiro. Não é o caso. É uma comissão temporária que será formada única e exclusivamente para desenvolver a eleição de mandato tampão até dezembro de 2014. Essa que é a ideia da comissão. Então, só para não confundir e não chocar com o nosso regulamento, a intenção de colocar aí a Comissão Temporária Eleitoral Nacional para que possa fazer a diferença da comissão que hoje se estabelece no regimento
e que tem regras regidas por esse regimento também. Que seja instituído no âmbito do CalBR a comissão eleitoral, então, temporária, né? A comissão temporária eleitoral nacional e, no âmbito do CalUF, a comissão temporária eleitoral estadual. Essa norma terá validade até 31 de dezembro de 2014. Brasília. Brasília, 6 de setembro de 2013. É isso, senhor presidente. Agradeço, colega Anderson. Em discussão, os colegas que quiserem se manifestar. Colega Ana Karine. Bom dia, presidente, conselheiros. Eu abri aqui o arquivo no Dropbox e vi que o que está em PDF, ele tem a minha manifestação, que eu votei na comissão contrária a essa deliberação, mas somente por um ponto. Na verdade, eu concordo com a deliberação como um todo, com exceção do item 4, e coloquei isso muito claro para os conselheiros, que a proposta de que, no caso de afastamento definitivo do conselheiro titular ou de suplente de conselheiro, a vacância, ela, a meu entender, ela não deve ser preenchida, nem com um novo processo eleitoral. Então, o processo eleitoral, aliás, se a vaga só de suplente ela existir no Estado, o Conselho pode funcionar perfeitamente porque ele tem um titular. Então, se existe, e eu sei que acontece em alguns estados, a ausência, e ele já se afastou definitivamente, um suplente, é possível perfeitamente, não existe nenhuma obrigatoriedade de se fazer uma eleição somente para aquela vaga de suplente. Tendo em vista que eu defendo essa teoria, esse item 4 vai de encontro ao que eu acredito que seja o adequado. E aí, por isso, eu tive que me manifestar contrária à deliberação. Nos demais itens, eu não vejo nenhum problema em isso acontecer. Tem uma certa... Agora, fui pega de surpresa com essa questão da comissão temporária, com o mesmo nome de uma comissão especial já definida no regimento, só em relação ao próprio regimento, que definiu isso como sendo uma obrigatoriedade lá no começo do ano. No entanto, não foi mantida, o regimento já estava em vigor, a comissão não foi formada, e acredito que a qualquer momento ela poderia ser formada ao longo do ano, mesmo a gente já estando no segundo semestre. De qualquer forma, se o plenário entender que o nome é comissão temporária, e aí com o mesmo nome, eu não vejo nenhum problema. E aí, de repente, até o jurídico pode nos orientar se realmente tem que ser dessa forma. Minha manifestação contrária é realmente somente ao item 4. Só para o nosso... Alô? Para o nosso melhor entendimento, Karine, então a sua discordância é com o ou ali, né? No caso de afastamento de conselheiro titular ou de suplente. No caso, você defende que seja, no caso de afastamento definitivo de conselheiro titular e de suplente, aí sim, é isso, né? É, exatamente. Se acontecer a vacância dos dois ao mesmo tempo, aí sim faz eleição. Mas plena, se só vaga, faltou o suplente, o Estado vai ficar prejudicado, sim. Compreendi. Obrigado. Vamos lá, temos inscritos aqui, né, o colega Heitor, o colega Chico, e aí vamos ouvir uma rodada, né, Anderson? Depois o relator se manifesta. Colega Heitor? Bom dia, presidente, bom dia, colegas. Eu vou fazer um comentário, viu Anderson? E depois fazer alguns questionamentos a você. Me parece que essa deliberação, ela não resolve. Lá em Alagoas, a gente tem um problema grave. A gente tem duas vacâncias de conselheiros, titulares e suplentes. Dos 9 conselheiros, já tem 2 vacâncias. E o conselho está realmente prejudicado por essa situação. Já há algum tempo. Eu acho que 2 ou 3 plenárias atrás, eu já alertei
né, sobre essa necessidade, e foi argumentado pela comissão que existia uma demanda grande de outras resoluções e que essa ia ficar para um momento mais oportuno. Só sabe da gravidade, da urgência do problema quem está passando por ele, e nós estamos passando por ele. E essa deliberação não resolve, ela é inócua. É preciso saber se a gente não tem condições de formar emergencialmente e imediatamente uma comissão eleitoral que resolva essas vacâncias nos estados. Porque, do jeito que está, eu vou dizer, viu? O que é que eu vou dizer aos meus colegas do meu estado? Né? A expectativa é grande, toda vez que eu venho para cá me perguntam. Eu digo, finalmente esse assunto foi pautado e vai ser resolvido. E quando eu chegar lá com essa solução, eu vou ficar constrangido em levá-la. Tá? Obrigado, Heitor. Pela ordem, o colega Chico, depois o colega Marcelo. Bom dia, presidente. Bom dia, colegas. Eu queria dividir com os colegas desse plenário algumas preocupações que manifestei na última quarta-feira. Tá ligado. Por ocasião da reunião do Conselho Diretor. Está dando para ouvir agora? Falar aqui nesse microfone, então. Bem, eu dizia que queria dividir com os colegas algumas reflexões que apresentei na última reunião do Conselho Diretor, 2 dias atrás. Eu trago, juntamente com o Heitor, preocupações que são de duas naturezas distintas, mas convergentes. Uma preocupação com a situação de vacância que se instala em muitos estaduais. E preocupa muito mais nos estaduais que são compostos por 9 ou menos conselheiros. Na Paraíba, esse problema já está instalado, somos 9 conselheiros, dos quais 2 com seus suplentes se afastaram e restam 7 em atividade. Agora, certamente é muito mais complicado no estadual que tem 5. E, ao que me consta, já tem um estado, se não me engano é o Acre, em que o titular e o suplente foram desligados. Não é o Acre? É Rondônia? Rondônia. Bem, claro que aí a situação ainda é mais difícil, ainda é mais grave. De tal maneira que trouxe para a reunião do Conselho Diretor a preocupação manifestada pelos meus colegas na Paraíba de encontrar uma solução jurídica e política o mais rapidamente possível para permitir a reconstituição plena do Conselho Estadual. Isso é um tipo de preocupação. A outra preocupação que eu tenho e manifestei no Conselho Diretor é de natureza jurídica. Diferentemente do que ocorre nas eleições gerais do Brasil, onde há uma lei eleitoral que, inclusive, prevê as condições para a realização de eleições extemporâneas, por motivo de cassação de políticos e outras coisas, aquilo está claramente definido na lei eleitoral, na nossa lei isso não está. A nossa lei dispõe sobre o processo eleitoral ordinário, aquele que ocorre a cada 3 anos, conforme está posto na 2378, que é uma eleição por via direta, sendo obrigatório o voto. Nesse caso, nós estaremos legislando sobre um território sobre o qual eu tenho dúvidas. Eu não sou jurista, não entendo disso. Então, ainda que entenda que seja urgente, inadiável, eu diria, uma solução para esse problema, eu sinto a necessidade de uma apresentação nesse plenário do nosso jurídico sobre a plena sustentação legal do dispositivo que estamos implantando. Porque todos nós já sabemos de episódios em que conselheiros foram apresentados para o plenário, no caso do Confé, isso aconteceu, e depois foi mandado voltar atrás por decisão judicial. Então, eu tenho esse temor, acho que tem que encontrar uma solução, mas tenho esse temor. Então, resolvida essa questão, eu só queria fazer, por exemplo, para completar, uma proposta de ajuste no inciso 4 ali, para que fique mais claro ainda. Onde tem, no caso de afastamento definitivo de conselheiro titular e de seu suplente, porque não pode ser qualquer suplente de conselheiro, não é outro, mas do suplente deste.
Tá certo? Mas, enfim, isso a partir de uma confirmação do jurídico de que a nossa proposta é efetivamente legal e tem sustentação para eventual contestação judicial. Obrigado. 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 Tá saindo? Tá? Estou sem retorno. Estou me sentindo um Tim Maia. Né? Eu já pedi para a presença do Dr. Medeiros, né, para poder nos orientar no que for necessário na área jurídica. Pela ordem, o colega Marcelo, na sequência, o colega Clênio. Alô? Oi. Bom dia a todos. Eu concordo com o Heitor na preocupação, porque Sergipe são 7 conselheiros e estamos também com vacância lá nos cargos dos conselheiros. Agora, pelo que eu entendi, essa norma ela se aplica somente agora, esse momento, até o fim do ano, e acabou. Não seria interessante já prever uma norma que atenda a situação daqui para frente, porque é algo que vai ser recorrente. Quer dizer, da forma como está aí, só vai substituir os que estão faltando hoje. Se no começo do ano que vem outros saírem, aí tem que fazer uma nova norma, ou não substitui, porque já está no último ano. Eu acho que seria interessante ter uma norma, já que atendesse a uma situação recorrente. A própria comissão temporária eleitoral estadual, para resolver esse problema, ela já pode, elaborar uma regra para esse período, considerando a hipótese de nova vacância. Isso é possível, nós até já discutimos preliminarmente, né? E as sugestões, no caso de tomarmos esse caminho aqui, essas sugestões serão encaminhadas para a comissão temporária eleitoral. Agora, é importante que a futura comissão eleitoral, a que vai definir as regras para a eleição de 2014, né, para os colegas que vão tomar posse em janeiro de 2015, que ela já se antecipe, né? Que ela já estabeleça normas para essa situação, regras, né, para essa situação com naturalidade, né? Bem, vamos lá. Só para terminar assim, e por que não botar já a comissão definitiva agora? Porque, como a Ana falou, se deveria ter sido constituída em janeiro, a gente está em setembro, tudo bem, mas o ano está correndo, acho que ainda dá tempo de constituir a própria comissão definitiva. Não, a discussão para a eleição geral vai ser uma discussão mais complexa. Envolve, inclusive, uma discussão preliminar sobre a composição dessa comissão, impedimentos, etc., etc., etc. Então, é um trabalho um pouco mais complexo. Esse trabalho, essa situação precisa ser resolvida de imediato. Como o colega Heitor falou, e você, o colega Chico, né, há uma premência, né, precisa se dar uma solução rápida para isso, né? Rápida, né? Nós já estamos nos antecipando na administração para ver até que ponto que o próprio CalBR poderá, vamos dizer, com os instrumentos que hoje dispomos, né, do CICAL, essa coisa toda, de nós nos incumbirmos disso. Mas não elimina despesas externas, inclusive, com contratação de auditoria, essa coisa toda, né, que é necessário para a eleição. Vai ter uma despesa, e essa despesa, certamente, provavelmente, a não ser que a comissão encontre outro caminho, né, certamente vai cair sobre nós, né? Não está no nosso orçamento, vamos ter que resolver isso também. É uma série de questões a serem resolvidas que nós já estamos procurando antecipar. Agora, se for para abrir a discussão sobre a comissão eleitoral já para as eleições gerais, eu acredito que é uma discussão que é um pouco mais prolongada e que, por isso mesmo, é bom até que iniciemos logo também, né? Mas esse problema é premente, ele já está, já era para ter vindo algumas sessões, algumas reuniões anteriores, né? Daí, o que na reunião do Conselho Diretor, na reunião do Conselho, houve um entendimento, né, que seria mais adequado resolver esse problema, não misturar dois, porque senão acaba esse problema de hoje sendo postergado por causa do problema de amanhã, né, que esse não está atrasado. Né. Agora, o plenário, naturalmente, é que decidirá, né, sobre o melhor caminho. Então, vamos pela ordem, o colega Clênio, na sequência, o colega Silvio. Presidente, eu tenho uma dúvida em relação a essa questão do item 4. Eu acredito que poderia
Em relação ao item 4, eu defendo que ficasse o ou, porque, no caso dos o caso onde tem só 5 membros, né, a gente tem uma dificuldade muito grande em relação a essa questão da, de poder cobrir essa vacância. Né. Eu falo isso porque eu acho que todos nós estamos sujeitos a, mesmo que temporariamente, ou até definitivamente, a não ter participação. Né. Então, o suplente ele é necessário. Eu tiro isso porque, se, por exemplo, se não, no caso do Acre, o conselheiro suplente foi cassado, né, o mandato. Mas, na minha impossibilidade também, né, o Acre ficaria prejudicado. Né, então, eu acho que tem que ter eleição também para o titular, aliás, no caso do suplente. Né, eu tiro isso, por exemplo, a presidente, ela é presidente, mas ela é conselheira, né, ela está grávida, tirou uma licença de 6 meses. Né, no caso de ela fosse simplesmente uma conselheira, né, aí viria o suplente, mas, no caso, vamos supor que o suplente dela tivesse sido cassado, que é o meu caso. Né? Então, ela ficaria aí o CAU pelo menos 6 meses, aliás, 9 meses, né? Aliás, 6 meses, né? 6 meses, desculpa. 6 meses, né? 4, mas aí a legislação agora permite mais 3, né? Dá até 6 meses, mais 2, dá até 6 meses. Então, assim, é uma situação que eu acredito que deva ser vista com, né, com esse olhar. Principalmente os casos onde tem poucos conselheiros. Obrigado. Temos 2 encaminhamentos, então, né, para o assunto do item 4. Né, no momento certo, vamos dirigir a discussão. Colega Silvio, por favor. Bom dia a todos. Esse é um caso semelhante também em Rondônia. Nós temos 3 conselheiros titulares que já foram afastados. Isso prejudica o andamento do funcionamento do conselho como um todo. Né, em função da substituição de algum deles. Nós conseguimos, claro, com a participação dos suplentes, fazer funcionar. Mas, nós, no caso lá, nós tivemos 2 chapas. Né, e essa é uma ideia que eu estava conversando com o conselheiro Clênio aqui, e houve, em função dessas 2 chapas, duas pessoas ficaram de fora. Eu proponho a inclusão desses 2 que ficaram de fora para complementar o quadro de conselheiros, em substituição aos titulares que já se afastaram. Obrigado, Silvio. Essa sua sugestão é compartilhada pela nossa assessoria jurídica, né? Mas, em discussão na própria Comissão de Organização e Administração, eles entenderam que há determinados riscos. Né? Eu acho que o colega Anderson poderá explicar. Então, pela ordem, os inscritos, colega Fernando Costa e Napoleão, e não temos mais inscritos, aí eu devolvo a palavra para o relator. Bom dia a todos. Na comissão, a gente teve essa discussão da Constituição da comissão. Primeiro, a discussão do caso da validade dessa decisão, Marcelo, como o presidente falou, o que foi discutido lá é que o regimento eleitoral das próximas eleições deverá tratar esse assunto e está contido no próprio regimento. E aí ele fica válido para todo o mandato que a eleição foi realizada. Esse caso é para resolver um problema que não foi previsto. E quanto à questão da comissão, eu externei a minha preocupação, que eu já tenho externado para alguns colegas, é que o regimento eleitoral, tanto nas eleições gerais do país, como também no antigo sistema nosso, havia um princípio jurídico de que um regimento ele se aplica apenas no ano seguinte à sua aprovação. Então, eu externei minha preocupação que a gente tem que aprovar esse ano ainda o nosso regimento eleitoral. Se não aprovarmos, eu não sei qual a validade jurídica de a gente fazer um regimento no próximo ano e aplicado no mesmo ano. Bom, em sendo assim, em podendo ser no próximo ano, a minha opinião é de que, se constituísse a comissão definitiva já, a comissão eleitoral sem ser temporária, que ela, pelo nosso regimento, ela tem prazo de mandato até o final do ano. Até o final do ano, essa comissão, primeiro, iria resolver esse problema, sem misturar com o processo eleitoral do próximo ano, resolvia esse problema e, ato contínuo, começava a elaborar uma minuta de resolução de regimento eleitoral. A gente não teria que constituir, então, outra comissão no ano que vem, já com todos os impedimentos possíveis.
Esse ano ainda não haveria impedimento das pessoas constituírem essa comissão. Então, no meu entendimento, é muito mais lógico a gente já constituir a comissão definitiva, com mandato até 31 de dezembro, mas como prevê o nosso regimento eleitoral, essa comissão resolve esse problema do regimento, de fazer esse mandato tampão aí, e ato contínuo começa a elaborar normas, fazer uma minuta, que se der até o final do ano a gente aprecia no plenário, senão a próxima comissão eleitoral, no próximo ano, já tem uma minuta pronta, adiantada, não vai começar do zero. Acho que a gente tem que começar esse processo, presidente. Pode aguardar o próximo ano, que, como o senhor mesmo diz, vai ser um processo polêmico, pode ser polêmico, espero que não, mas que a gente tem que começar. É, de qualquer maneira, temos que verificar preliminarmente os impedimentos, né? De toda maneira, né? Para que não haja, porque já há discussões, inclusive nos estados e tudo, eu já tenho recebido algumas propostas, né? O impedimento que eu vejo é que esse ano quem fosse da comissão eleitoral não poderia participar nos estaduais da própria eleição como candidato. Mas o ano que vem, se constitui nova comissão, aí sim teria os impedimentos de quem compor a comissão do próximo ano não poderá ser candidato. Mas esse ano não tem eleição para o Conselho Federal ainda. A não ser, no caso do Clênio, se for decidido fazer eleição para a suplência dele, ele não, se tiver na, nenhum de nós poderia concorrer, na verdade, nós já estamos no mandato. Uhum. Vamos lá. A comissão. É pela ordem o colega Napoleão. Depois eu vou passar a palavra para o relator, como tínhamos combinado antes. Depois, na sequência, o colega Saad e o colega Gilmar. Napoleão. Bom, você prefere ouvir o Saad e o outro logo? Vamos lá. Bom, senão o relator se perde, viu, Saad e Gilmar? Senão ele se perde ali, ele responde essa rodada, depois nós reabrimos, tá? Bom, é evidente que essa situação, ela se coloca a partir de um problema concreto, né? Ou seja, a situação de criar-se uma resolução para resolver um problema concreto, emergente, emergencial, para falar a verdade, né? E que aflige a este Conselho, né? Nós temos hoje um suplente de conselheiro federal que este plenário destituiu e que nós temos que resolver o problema da substituição. Nós destituímos e temos que substituí-lo por o processo que a lei estabelece em termos eleitorais para o nosso Conselho. Do mesmo modo, nós temos o caso de presidentes, né, que se afastaram, né, nós temos aí situações desse tipo. Nós temos também situações em que conselhos estão, um conselho de 5 membros, com 3, né, com 3 que se afastaram. É uma situação objetiva, emergencial, e que tem que ser resolvida a curtíssimo prazo, porque esse conselho já protelou este encaminhamento. E nós não podemos nos eximir desta responsabilidade e reconhecer que nós estamos cometendo uma negligência se nós protelarmos mais ainda esse processo. Então, por isso mesmo, por não termos uma comissão eleitoral instituída, conforme diz, né, a lei, na primeira plenária do ano, nós não fizemos isso, que recaiu a responsabilidade sobre a comissão, a COA, de Organização e Administração. Então, esperamos, né, aqui a expectativa que a COA assumisse, então, e de fato ela teve que assumir essa responsabilidade, por conta de não existir a comissão eleitoral. Mas o problema tem que ser resolvido. Eu creio que a proposta que vem da comissão, ela deve ser alterada no sentido de objetivar a data e objetivar aqui deste plenário uma comissão que seja tirada desta sessão, ainda uma comissão que se responsabilize pelo encaminhamento deste processo eleitoral excepcional. Então, eu proponho como um aditivo à proposta que veio da COA, que se estabeleça uma data. A data que eu proponho para essas eleições é para daqui a um mês, dia 7 de outubro, é uma segunda-feira. O processo eleitoral é o que diz a lei, é eleição obrigatória, direta, pelos arquitetos de cada estadual, não é? Isso é o processo eleitoral previsto na lei. E aqui se pode tirar uma comissão
que eu proponho como critério inicial para a discussão que seja de um representante por região do país. Um conselheiro aqui desse plenário, representando um por região, são 5 conselheiros, que vão, então, encaminhar esse processo eleitoral. Mas é preciso que os conselheiros saiam daqui com esta data, com essa disposição marcada, e objetivamente para resolver este problema. Agora, em relação à comissão eleitoral, é evidente que nós temos que estabelecer em janeiro, né, na primeira reunião do ano, exatamente quem será essa comissão. É importante que a comissão de organização e administração possa, inclusive, fazer uma proposta da forma, da estrutura, né, desta comissão, porque não está descrita em canto nenhum ainda. É preciso que esteja descrita. Né? E é evidente que um critério que todo mundo é consenso e óbvio, né, para todos, é que os membros dessa comissão não poderão se candidatar à reeleição no final do ano que vem. Né? Porque não faz sentido uma comissão composta por conselheiros que vão estabelecer regras eleitorais das quais eles vão participar na eleição. Então, isso aí é uma questão, né, que a gente acho que é um consenso geral, não é indiscutível. Mas isso é uma coisa e a outra coisa é outra coisa. Né? De imediato, temos que tirar daqui desta sessão plenária uma comissão eleitoral, marcarmos essa data para a eleição e realizarmos essa eleição para resolver esse problema urgente. Agora, adiantando a questão para a próxima comissão eleitoral, né, a gente tem que verificar, quer dizer, a regra eleitoral que nós concorremos, ela tem, inclusive, se demonstrado com algumas falhas. Uma falha que foi apontada na reunião que eu participei com os presidentes da região norte pela Comissão de Política Profissional é exatamente essa da integração proporcional dos cargos nos conselhos. Por quê? Porque, como concorrem duas chapas e uma chapa minoritária preenche alguns cargos, muitas vezes tem acontecido é uma falta de entendimento, particularmente quando você tem um conselho de poucos membros, né, de 5 ou 9. Uma falta de entendimento, de certa maneira, que esses conselheiros que são, digamos, de oposição, minoritários, eles acabam não colaborando no processo administrativo. Então, a demanda que vem dos presidentes é a sugestão de que a eleição seja uma eleição em que não haja essa proporcionalidade, ou seja, uma eleição em que a chapa vencedora compõe com todos os seus integrantes a diretoria. Como é em outros conselhos, fala que o presidente é a OAB desse jeito. Então, é preciso que isso seja uma... Eu já estou apontando para a próxima, que a comissão eleitoral de janeiro vai fazer. Mas, de imediato, eu proponho isso para resolver este problema. Vamos lá. Então, temos um encaminhamento a mais, que é incluir nessa resolução um item... Me diga se eu estou certo, Napoleão. Um item vamos dizer, com o cronograma básico e com a constituição, né, da comissão. Né, porque depois vai ter que ainda definir a comissão estadual. Colega, temos inscritos os colegas Saad e Gilmar. Eu, como combinamos antes, eu devolvo a palavra aqui ao relator para a sua manifestação e, na sequência, se ele não antecipar as respostas, então passaremos a palavra aqui. Senhores, eu vou tentar aqui recuperar, pelo que eu consegui anotar, das oito falas aqui com relação a isso, tentar fazer uma fala geral para ver se todos se sentem contemplados, se não, por favor. Assim, com relação à vacância do titular e suplente, primeiramente levantado pela conselheira Ana Karine, a comissão decidiu, por isso, encaminhar o texto sendo titular ou seu suplente, aí muito bem colocado pelo Chico, porque essa era a ideia mesmo, pela necessidade dos caos menores que estão com essa vacância só do suplente, e se caso o titular precisar faltar por algum motivo, ele também fica na mesma, ele fica sem possibilidade de funcionar. Então, já que nós vamos fazer um processo eleitoral no país, né, para poder substituir eventuais vacâncias, que substituam-se todas as vacâncias, as dos titulares e as dos suplentes, para que a gente possa voltar à condição original. Esse é o pensamento da norma, que não foi, obviamente, compartilhado, como já colocado pela conselheira Ana Karine, por ela,
Mas nós trouxemos assim, porque passou assim na comissão. Com relação ao comentário do conselheiro Heitor, eu não vejo a resolução como inócua. Pelo contrário, a resolução ela busca trazer algumas regras para que seja feita o regimento eleitoral para cumprir as vacâncias. A comissão não se aventurou, né, em fazer um regimento eleitoral, porque esse não é o papel da comissão. Regimento eleitoral é o papel da comissão eleitoral, que será formada para fazer tal tarefa e que poderá continuar, inclusive, para fazer a aplicação da eleição. É isso que a comissão está propondo. O item 5, já adiantando um pouco a parte da fala do Napoleão, e acho que tem a ver com a questão do Heitor, a comissão, de fato, propõe que seja eleita uma comissão eleitoral federal, que poderá ser nessa sessão, sem problema nenhum. Então, não há postergação a respeito disso. Esta norma, diga-se de passagem, me corrija o Zé, mas isso está desde o início do ano pronta para vir esse plenário. E por uma série de urgências desse plenário, não veio. Então, não há nenhuma prevaricação ou leniência da comissão com relação à preocupação que nós temos da tarefa bem colocada pelo colega Napoleão, da emergência que nós temos em resolver esse assunto. Eu compreendo a preocupação do Chico, mas eu estou seguro de que não. Não há, no meu entendimento, nenhum problema jurídico em nós tratarmos de matéria eleitoral para cumprir qualquer vacância nesse Conselho. O único momento que nós tratamos de matéria eleitoral foi no início da eleição para este Conselho, e, a partir daí, nada. E não há nenhuma coisa que a lei estabeleça que vede a possibilidade de nós estabelecermos um novo processo eleitoral para este Conselho. Já entro no assunto colocado por algum conselheiro aqui, que eu não vou me lembrar, deixa eu ver aqui. O conselheiro Silvio, a respeito da possibilidade de elevar ao cargo o conselheiro da chapa que não conseguiu elevar no escrutínio eleitoral anterior. Ora, esse conselheiro não foi eleito. Mas ele não foi eleito, ele não conseguiu atingir o coeficiente necessário para assumir o cargo. Né? Ele participou de uma chapa, havia uma regra eleitoral, do qual havia um coeficiente para se atingir, que era, pura e simplesmente, naquela determinação daquele regimento eleitoral, uma sequência de nomes, né, e a proporcionalidade da chapa. Os conselheiros que não se elegeram, ponto. E eu acho extremamente arriscado nós colocarmos conselheiros que não foram eleitos em cargos eletivos. Por isso é que nós optamos, discordando do parecer jurídico inicial desta casa, em fazer um processo eleitoral, que é mais seguro. Se o Chico tem a dúvida se o processo eleitoral é válido ou não, oxalá, como diria o Miguel, buscar conselheiros que de fato não foram eleitos. O conselheiro Clênio também defende a situação da eleição do suplente, pelas razões aqui já expostas, é exatamente o que ele expôs, que é o pensamento da comissão. Fernando Costa, sobre o regimento eleitoral aprovado no mesmo ano, e com relação à comissão eleitoral. Veja só, na fala de alguns conselheiros aqui, já surgiram uma série de dúvidas, né, de possibilidades de como será o próximo regimento eleitoral. Será com chapa ou será sem chapa? Será com chapa proporcional ou não proporcional? Quem participa da comissão, ainda bem que o conselheiro Napoleão colocou a sua opinião, porque eu ia dizer que tinha conselheiro que tinha convicção de que quem participa da chapa, quem participa da comissão não poderá se candidatar para a próxima. Participa da comissão eleitoral que fará o regimento, e não da comissão eleitoral que fará o escrutínio. Há diferenças. Tem gente que acha que participou da elaboração do regimento eleitoral e está automaticamente excluído do ponto de vista ético de participar disso. Me dá uma parte, conselheiro Anderson. Só um minutinho.
E o conselheiro que participar da comissão eleitoral, que fará, de fato, o processo eleitoral, que é o que poderá, inclusive, ocorrer, este, sim, no meu entendimento, não poderá ser candidato. Então, assim, olha o nível de indecisões, de preocupações que nós temos pela frente para montar uma comissão eleitoral definitiva que tratará dos assuntos até da eleição de 2014. Eu acho demais, conselheiros, pela urgência que nós temos de fazer o tapa-buraco e pela necessidade, sim, de uma discussão profunda acerca do próximo regimento eleitoral para a eleição em 2014. Eu acho, a minha opinião, é que não misturemos as coisas, né? Que façamos uma comissão eleitoral para resolver este assunto e que depois nós vamos resolver uma comissão eleitoral que poderá ser no mês seguinte, mas uma outra comissão eleitoral que vai resolver o outro assunto. Porque, inclusive, na formação desta outra comissão eleitoral para o processo definitivo, ele, né, pode haver regras, por exemplo, como a proposta pelo conselheiro Napoleão. E aí o conselheiro, agora, que assumiria essa tarefa, né, teria que se declarar impedido de disputar as próximas eleições. Estão seguros, senhores, disso? Então, uma parte só nessa questão, conselheiro. Uma parte para o conselheiro. Se essa regra colocada pelo Napoleão valer, nenhum de nós aqui poderemos, porque todos nós participaremos da aprovação e da votação e da construção do regimento eleitoral. No próximo ano, todos nós faremos isso. Se o regimento for aprovado no próximo ano, todos nós aqui vamos discutir a regra no plenário, vamos aprovar a regra. Então, todos nós estaremos impedidos. Bom, então, veja bem, tentei passar aqui por todos os questionamentos que foram colocados acerca da necessidade da aprovação desta resolução, né, desta norma, melhor dizendo. Né, a intenção aqui é que possa ser feito da maneira que os senhores acharem melhor, com a celeridade necessária de formação da comissão temporária aqui, dado o prazo, estabelecido um prazo por esse plenário para que a comissão apresente um regimento eleitoral a ser aprovado neste plenário, para que a gente consiga aplicar o mais rápido possível as eleições. Insisto que, ainda que não haja eleição no CalBR, por uma possibilidade colocada pela conselheira Ana Karine a respeito do suplente, haverá, sim, de ter uma comissão federal, pois ela terá que servir de recurso para as comissões de análise de recursos das comissões estaduais. Então, é isso, senhor presidente. Obrigado, colega Anderson. Só uma complementação, né, vamos dizer, já para a reflexão dos colegas, é que dificilmente nós conseguiremos determinar uma data para daqui a 30 dias, que terá que haver, os estaduais têm que se reunir, aprovar suas comissões eleitorais locais, tem que haver a aprovação do regimento eleitoral, a publicação, o tempo de... então, acho que com menos de 60 dias é rigorosamente impossível, né? Até porque, na melhor das hipóteses, na próxima plenária, nós vamos aprovar o regimento eleitoral a seguir essa resolução, né? Pela ordem, o colega Saad, depois o colega Gilmar. Eu concordo que agora devemos tratar dessa questão urgente. Né? Não dá para deixar de caminhar o nosso dever de fazer funcionar os cálculos estaduais. Né? Então, acho que tem que ter prazo mesmo para o encaminhamento dessa eleição. Né? Porque preciso que também os CAUs estaduais saibam da bandeira. Né? É importante essa bandeira. Eu entendo, contudo, que a Comissão de Organização e Administração deveria preparar, talvez para a próxima plenária, um arrazoado, uma proposta concreta, né? Sobre essa situação, a questão jurídica, né? Porque a vivência nossa formulação do regimento que nos elegeu, que foi na CCARC, quem foi feito no mesmo ano, e foi feito, e o desligamento foi feito com prazo pequeno, né, antes do lançamento da chapa, não, alguns meses antes, né, o regulamento tinha acabado de ficar pronto, e isso não teve nenhum impedimento, foi no mesmo ano e tal. Mas eu não sei se isso se verifica para o nosso caso, para conselhos instalados. Então, acho que a gente precisa
ter essa avaliação. Esse quadro, né, de injunções deve ser desquadrinhado, certo? Porque, veja, não podemos ser surpreendidos por um pecado desse, certo? Então, acho que existe uma noção, existe uma prática de conselhos, e a gente deve se adaptar ao caso, né? Outra questão que me parece preocupante é se houver a limitação, né, de participação no ano que vem de eventuais candidatos, né, na comissão eleitoral, eu temo que essa comissão eleitoral fique sem membros, né? Pode ser, por que não, né? Se todos aqui temos a faculdade de ser candidatos. E a gente tem que contar com essa possibilidade, né? Até porque há pessoas que avaliam que é importante que esse grupo continue para a implantação do Conselho, não sei, enfim, isso é uma possibilidade concreta, né? E aí, se não é possível no ano que vem, etc., então torna-se uma obrigação legal, como tantas outras que a gente tem se deparado, fazer a comissão temporária aprovar uma comissão temporária que possa contar com conhecimento e com a experiência do conjunto do plenário, né, sem nenhuma restrição desse tipo. Eu proponho concretamente que, sim, tenhamos essa temporária agora com essa função específica, mas que haja uma proposta concreta feita pela COA, que analise esse quadro, né, e nos coloque disponíveis para avaliar isso. Senhor presidente, só queria concluir dizendo o seguinte, eu entendo, Ana Carli, sobre a questão de suplente, que se a suplente, por exemplo, tiver o caso lá, ficou grávida, né, ou um problema de acidente, ou outro problema desse tipo, o suplente ou o titular acabam ficando sobrecarregados, muito sobrecarregados. E eu acho que isso não é bom para o Conselho, né? Então, se a gente puder estabelecer critérios de substituição, né, eu acho que seria o mais aconselhado, né, para que o Estado, o arquiteto do Estado, que, né, não tem nenhuma culpa disso, não fique prejudicado pela diminuição dos quadros do Conselho. Obrigado. Obrigado, Saad. Colega Gilmar, depois, na sequência, a colega Cássia. Eu penso que essa matéria já deveria ter sido tratada há muito mais tempo, anteriormente, né? É uma questão que não é de hoje, que a gente sabe nos estados, a questão da vacância. Agora, tratar assim, fazer essa comissão temporária agora, no período que a gente sabe, que nem o próprio presidente Haroldo acabou de falar, que no mínimo 60 dias, e isso é óbvio, porque em 30 dias não se faz isso, é muito mais lógico, muito mais sensato acompanhar a proposta do colega Fernando Costa, e que se propõe já a instituição da Comissão Nacional, porque a partir de janeiro nós vamos ter que já instalar essa comissão. É muito mais sensato já instalar essa comissão, que trataria já desse primeiro assunto, e já encaminharia a eleição para o ano que vem, onde realmente as questões relacionadas à vacância de suplentes e presidentes já deverão estar bem definidas, não como aconteceu na última eleição, e que ficou muito vago. Então, eu acho que nós devíamos realmente pensar dessa urgência e que nós já estamos em setembro, essa eleição não sairia antes de 60 dias, já vai para o final do ano, e em janeiro nós já teríamos que instituir a Comissão Nacional de Eleição. E parece muito mais prático e simples, nós já elegermos essa comissão esse ano, trataria desse primeiro assunto como deve ser tratado, mesmo porque daqui para o final do ano me parece que não vai fazer muita diferença essa substituição. Tá certo? Então, eu trataria nesse sentido, faria essa primeira intervenção e já encaminharia a comissão para o ano que vem, já pensando nesse sentido de solucionar já na próxima eleição essa questão da vacância. Obrigado. Pela ordem, a colega Cássia, na sequência, Ana Carine. Falei igual a Haroldo, estou sem retorno, estão escutando? Eu tenho a mesma preocupação que o colega Saad na questão da impossibilidade de participação do conselheiro que estiver compondo alguma comissão. Tipo assim, a temporária não, mas a outra, quem estiver na eleitoral, não vai poder concorrer. Eu não sei se nos outros conselhos acontece assim, porque daí, hoje, de repente, se a gente vai
já estabeleceu uma comissão, então hoje o conselheiro já teria que ter sua posição, se ele continua ou não. Eu não sei se isso é democracia, né, de certa forma, e nem nos estados. Né, eu acho que todos têm direito de querer concorrer novamente. Né, não sei quantas vezes, aí nós temos que, no caso do Brasil, na eleição de presidente, só duas. Né, eu tenho medo disso, e disso fazer com que esta comissão, num primeiro momento, não tenha membros. Eu não sei se aqui todo mundo pensa em continuar, mas, logicamente, que pode ser que não, mas a gente pode estar numa situação dessa, que todos querem continuar, né? E querem participar de uma eleição. Então, por isso, não tem uma comissão eleitoral. Deixa eu dar uma parte, conselheira. Eu gostaria de fazer uma consulta com relação a esse assunto que a conselheira colocou. Se as comissões eleitorais são obrigatoriamente compostas por conselheiros, ou federais ou estaduais, se essas comissões não podem ser compostas por membros externos. E aí eu faço uma consulta ao assessor jurídico. Não precisa. No regimento já estabelece que é composta por conselheiros. No regimento geral está explicitado que é composta por conselheiros. Concluiu já, Cássia? Diz que esse conselheiro não pode se candidatar? Não. Isso não. Colega Ana Karine, e na sequência eu devolvo a palavra para o colega Anderson. Bom, eu não posso deixar de fazer o comentário em relação às tantas manifestações em relação ao período em que essa deliberação veio ao plenário. Se vocês observarem PDF, o arquivo que não é esse aí, está de 6 de setembro, essa deliberação é de 22 de fevereiro. Então, ele está na comissão desde o dia 22 de fevereiro. Se ela não veio ao plenário, ela não veio porque existiam urgências que precisavam ser deliberadas. Naquele momento, era mais importante do que o processo eleitoral. Quanto à questão da formação da comissão eleitoral, a comissão propôs, no item 5, no entanto, se não está claro no documento, no momento o espírito era de que esse plenário instituísse, no momento da deliberação, a composição dessa comissão. Seria formada por membros do plenário e não da comissão de organização. E esse plenário ia definir, de repente, um conselheiro de cada comissão hoje definida. As comissões ordinárias definidas, retirariam um conselheiro e formariam, então, a comissão eleitoral desse ano. O segundo ponto, infelizmente, qualquer manifestação relacionada à substituição, através de eleição, do conselheiro suplente não vai me convencer, porque esse é o meu ponto de vista, entendendo da necessidade dos estados menores que têm conselheiros, só 5 conselheiros, eu ainda entendo, porque eu nunca ouvi falar de eleição só para suplente. E é baseado nisso que eu defendo a questão de que não é possível. Infelizmente, o estado que naquele momento optou por aqueles profissionais para se candidatarem, apoiaram a chapa, vão ser penalizados, porque o profissional, ao longo do mandato, não conseguiu cumprir a tarefa de ser conselheiro. É esse o meu ponto de vista. Em relação ao regimento eleitoral, a fala do Fernando Costa me colocou numa situação assim, muito tranquila, de que o regimento que vai tratar da substituição nesse momento, ele é importante, e aí ele tratará um prazo, e, de repente, isso... Vamos imaginar que um dia após a eleição, e aí tem novo conselheiro titular e suplente, o suplente, mais uma vez, desista de ser conselheiro, e aí a regra tem que definir que isso só vale para esse momento, e, de repente, se ainda faltar 2/3 do mandato, e aí justifica uma nova eleição para conselheiro titular ou suplente. E a outra regra, que aí eu entendo, concordo totalmente, que o próximo ano uma nova comissão eleitoral tratará do processo de transição dessa composição, tanto do federal como dos estaduais. É isso. Obrigado, Ana Karine. Não temos inscritos, eu devolvo aqui para o colega Anderson.
na sequência, acho que poderíamos ir para os encaminhamentos, né? Senhores, assim, tendo talvez a necessidade premente, me parece que, pelos que falaram, há uma concordância, vamos dizer assim, em que esse plenário faça imediatamente a formação da comissão, talvez, até para dar uma legalidade a isso, pudéssemos incluir talvez um item, Ana Karina, e aí eu chamo a atenção dos colegas da comissão, em que trata da quantidade de membros desta comissão, porque aí o plenário já vota essa quantidade, e na sequência já vota, já evita discussões e já vota quais seriam os membros, né? Porque, para que isso ocorra, é preciso dar alguns parâmetros para essa comissão, né? A questão da data aqui colocada é para trazer para esse plenário qual seria o regimento eleitoral aplicável. Então, a gente precisa decidir, além do que está estabelecido aí, né, isso decide o quê? Isso decide que haverá eleição para substituição nesses termos, né? Mas ainda falta decidir aí quantos são esses membros, né? Depois, na sequência, quem são, e um prazo para que esses membros retornem a esse plenário com um regimento eleitoral a ser aplicado. Ainda falta decidir, podemos decidir na sequência, sem problema nenhum, e façamos aqui uma deliberação plenária nova. Poderíamos decidir na sequência, ou poderíamos já colocar esses quesitos também nessa deliberação. Mas o que eu queria chamar a atenção é o seguinte, por se tratar de uma comissão temporária, e por se tratar de uma eleição que tapa as vacâncias, misturar isso com o mesmo procedimento da eleição definitiva de 2014, eu acho arriscado. Por quê? Porque, por exemplo, é bem razoável que, na próxima plenária, os membros que aqui fossem escolhidos pudessem trazer aqui um regimento, que poderia ser, sem nenhuma discussão, presidente, cópia do regimento eleitoral que nos elegeu anteriormente, com, talvez, alguns ajustes pequenos para que se evitasse futuras eleições, no caso de vacâncias, até 31 de dezembro de 2013. Mas por que isso? 14. Porque seria o mesmo processo eleitoral para tapar um buraco do mesmo mandato, sem nenhuma grande discussão acerca das modificações. Essa é a minha preocupação. É não deixar as grandes modificações ou as possibilidades de modificações do regimento eleitoral de 2014 contaminar este processo eleitoral e ficar infindável esse negócio. E nós não conseguirmos chegar a 31 de dezembro de 2014 e nós não temos o buraco tapado. Essa é a minha preocupação. Né? Tratar do regimento eleitoral de 2014 ainda este ano, não tenho nenhuma discordância com relação a isso, mas eu acho que exige um pouco mais de apuro para poder tratar disso. Né? E aí resolvermos essas questões aí de formação, como se forma, requisitos básicos para desincompatibilização ou não. Quer dizer, há outras questões que precisam ser discutidas com relação a isso. A intenção que eu trago aos senhores é uma intenção de colocar urgentemente na rua um processo eleitoral simplificado para que possa resolver o problema que está acontecendo nos outros estados. É isso, senhor presidente. Nesse sentido, talvez, um adendo a esse texto com um número mínimo de conselheiros e máximo de conselheiros para a formação dessa comissão, para que a gente tenha o gancho de, no momento imediatamente posterior à aprovação dessa norma, já eleger os membros aqui. E aí eu já sugiro que seja composta de 3 conselheiros, para não ter problema, não ter suplente, 3 conselheiros, e que seja dado prazo de 30 dias ou até a próxima plenária para esses 3 conselheiros, formação, comissão temporária eleitoral estadual, apresentar um regimento eleitoral para as eleições dos cargos vagos, né, válidos até 31 de dezembro de 2014. Bom, eu já listei aqui alguns encaminhamentos, mas tem pedido de palavra aqui do colega Napoleão, do colega Chico, pela ordem, o colega Napoleão. Bom, eu creio que a situação, desde que ela foi se configurando, que ela era uma situação de urgência.
Como ela não foi atendida por esse plenário, por esse conselho, ela se tornou uma situação de emergência. Tem que ser resolvido, é de imediato. Então, eu proponho que se crie, de fato, aqui nesse plenário, como propôs o colega Anderson, esta comissão. Eu proponho que os membros dessa comissão não podem ser representantes de estados onde nós temos o problema a ser resolvido, né? E eu proponho que seja um por região, que são cinco, porque exige deslocamentos e articulações que seriam mais cômodos se fossem tratados por região. E eu creio que a data para daqui a 30 dias, dia 7 de outubro, ela é suficiente, porque nós temos uma sessão plenária no dia 3, ou seja, haveria tempo hábil para acontecer essa eleição após a próxima plenária do CalBR. Agora, eu entendo também que essa é uma ação, de certa maneira, que tem um caráter, pode ser até meio antipático, mas tem um caráter de intervenção. Então, eu não entendo necessidade da criação de comissões eleitorais temporárias. Esta comissão do CalBR, com o caráter que a lei dá essa prerrogativa de intervenção, a lei nos dá essa prerrogativa, ela resolve instituir em cada estado o processo. E o processo é aquele que a lei já diz, é eleição direta e obrigatória. Então, a lei já diz isso aí, não precisa estabelecer uma regra de quem elege, quem é o eleitor. O eleitor já está definido pela lei. Então, com isso, daria para se fazer em 30 dias e resolver este problema. Uma comissão do CalBR institui esse processo eleitoral nos estados e também para o nosso substituir o nosso suplente de conselheiro do CalAcre, né? Então, eu acho que isso é possível fazer nesse caráter excepcional, sem maiores problemas, e marcando a data para o dia 7 de outubro, porque seria uma resposta que já iria para os estados de maneira tal que isso tem que ser objetivado. E, logicamente, que as custas desse processo todo recaem sobre o CalBR, já que ele assume essa responsabilidade de resolver este problema. Então, a minha proposta é essa. Colega Chico. Presidente, eu gostaria de convocar a atenção do doutor Medeiros, porque eu sinto necessidade de me tranquilizar perante a legalidade da decisão que estamos na iminência de tomar. Eu me valho daquela regra, daquela máxima que se usa muito, de que no direito público você só pode fazer o que a lei expressamente determina, diferentemente do direito privado. E no nosso caso em particular, as questões de natureza eleitoral estão definidas, por exemplo, no artigo 36, e diz que o mandato do conselheiro é de 3 anos. O que está acontecendo aqui é que, numa situação emergencial, conselheiros se afastaram e há um problema operacional que precisa ser resolvido. E eu defendo que se resolva, que não fique nenhuma dúvida em relação a isso, até porque é também um problema do meu estado. Mas eu desejo ter a tranquilidade de tomar decisões com base legal, com segurança jurídica. Então, na lei eu não encontrei nenhuma referência à possibilidade do Conselho realizar uma eleição especial, uma eleição que confira um mandato tampão, né? Então, eu temo que uma eventual decisão que possa ser revista por uma ordem judicial possa ter implicações sobre nós, que decidimos. Daí eu solicito ao doutor Medeiros que nos oriente a respeito da validade da decisão de fazer uma eleição com essas características que estão se desenhando, sem que isso represente um risco para cada um de nós. Obrigado, Chico. Eu peço que o doutor Medeiros se prepare, né, para informar. Eu vou apenas colocar aqui para o conhecimento dos colegas, enquanto o doutor Medeiros reflete ali um pouco e consulta ali os livros, os encaminhamentos que nós temos. Eu insisto aqui com o colega Napoleão, embora eu sempre seja partidário também de tempos curtos e necessários, né? Os estritamente necessários, até
porque precisamos resolver o problema dos estados e já há muita reclamação, muita solicitação e tudo, mas eu insisto numa coisa, 30 dias vai ser impossível, nós temos que ter primeiro, nós podemos até trabalhar paralelamente na área administrativa e técnica, porque nós temos que preparar o sistema, temos que preparar a licitação para, porque pelo menos, mesmo que nós consigamos resolver na nossa área técnica, né, o problema técnico, né, de fazer a eleição diretamente com o nosso sistema, sem precisar alugar, comprar um sistema externo, né, temos que preparar esse sistema. Mas, de toda maneira, vamos precisar contratar uma auditoria externa, né, para auditar a eleição. E aí vai ter que ter uma licitação, nós estamos aí subordinados a essas coisas. Então, dificilmente, realmente... Óbvio que eu vou sentar com o Coraza, com o Edson, com o Dr. Medeiros, com o pessoal da área, para ver como é que a gente pode fazer isso do modo mais enxuto e mais econômico possível, porque isso não estava nem no nosso orçamento, né? Vamos tentar fazer. Mas eu creio que dificilmente a gente possa estabelecer aqui hoje um prazo de 30 dias, né, para realizar a eleição, né? Inclusive, tem que, vamos dizer, temos que ter o retrato completo aí dos estados e tudo, quer dizer, enfim, há muita, eu não sei, eu acho que temos que ver problemas, inclusive, de prazo de licitação, sabe, Napoleão? Prazo de licitação, preparação de licitação, termo de referência, tempo que a Lei 8666 determina, não é uma decisão que a gente possa tirar assim numa penada, né? Infelizmente, se houver, a gente vai buscar. Naturalmente, né? Então, o que nós temos aqui como encaminhamentos até aqui, o primeiro, a decisão inicial, se... peço atenção aqui do relator, especialmente, né, porque depois vamos ter que fazer, dirigir a votação, né? Primeiro, se será e ou, né? Quer dizer, se poderemos fazer uma eleição apenas para o suplente ou se podemos também fazer... se fazemos apenas para titular e suplente, ou se podemos fazer só para o suplente. É o caso do e ou, ali no item 4. Segundo encaminhamento, incluir um item, quer dizer, seria uma alteração no item 5 e a inclusão de um item que já criaria a indicação da comissão eleitoral, que, pelo regimento geral, deve ter no mínimo 3 e no máximo 5. Né? Então, incluir um item ali, dizendo que a Comissão Eleitoral Nacional será assim composta, fulano, ciclano, beltrano, e o item alterar o item 5, né, colocar que os estaduais, né, deverão indicar a sua comissão temporária estadual. Né? Terceiro lugar, o cronograma prévio, né, quer dizer, uma definição, um indicativo do cronograma prévio, mas respeitando, né, o processo administrativo. Né. E, quarto, se será uma comissão, a proposta do colega Gilmar, né, se fazemos logo uma comissão definitiva ou se fazemos a comissão temporária para resolver este problema e na sequência, discutiremos a outra comissão, que de repente poderá ser até a mesma, né? Mas, enfim, nos parâmetros de sua que forem definidos. Né? Então, por enquanto, eu creio que nós temos esses quatro encaminhamentos, se houver mais algum, eu peço que anote para nos encaminhar. Eu vou passar agora para o doutor Medeiros, né, que já deve ter se informado ali. Eu falei... Você não quer ouvir primeiro o doutor Medeiros ali? Depois a gente volta ao assunto. O colega Napoleão prefere falar antes, doutor Medeiros. Bom, se o prazo de 30 dias é realmente um prazo muito exíguo, eu proponho, então, que se estenda até o dia 11 de novembro, a data, que dá mais de 60 dias, e é depois da segunda plenária. Daqui para a segunda plenária. Posso fazer uma proposta? Eu proponho no dia 11 de novembro essa eleição. Eu acho que os estados que estão carentes são os maiores interessados, então acho que é relevante a gente fixar uma data... Bom, vamos lá. Não vamos iniciar um debate aqui. Eu havia pedido para nós ouvirmos antes o doutor Medeiros, depois nós retornamos ao debate organizadamente, com inscrição. Por favor, doutor Medeiros, eu peço ajuda aqui da mesa, né, para nós conduzirmos da melhor maneira a discussão. Senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, especificamente na questão que o conselheiro Francisco
colocou. O artigo 36 da lei efetivamente dispõe sobre um prazo de duração do mandato do conselheiro. Mas as questões eleitorais têm que ser interpretadas de acordo com a sua natureza jurídica, né? Então, nós não podemos imaginar que, com a renúncia de um conselheiro, nós elegeríamos outro para novos 3 anos, daqui a pouco outro renuncia, elegemos por mais 3 anos, e nós nunca teríamos uma uniformidade no plenário. Então, essa questão deve ser remetida para o artigo 28, inciso 2º, que diz que compete ao CalBR editar, alterar o regimento, o código de ética, às normas eleitorais. Então, a forma de substituição dos conselheiros estão compreendidas no poder do CalBR de dispor sobre as normas eleitorais, e que, caso em que ele pode estabelecer como serão feitas as substituições dos cargos vagos. Lembrando que, onde há suplente que assumiu a efetividade, não há vacância. Então, não haveria razão para haver eleição onde o suplente assume a função do titular, porque a função, o papel principal do suplente é exatamente substituir o titular que renuncia ou se afasta. Obrigado. Ô, Chico, alguma complementação? Não, o que eu precisava justamente ouvir de alguém que tem autoridade para expor perante esse plenário. Eu vou confiar na orientação do Dr. Medeiros, que sempre nos foi muito importante, sempre confiei nela e continuarei confiando. Não tenho convicção nenhuma no nível pessoal, mas acolho e me dou por contemplado com sua explicação. Mas o Dr. Medeiros foi um pouco além. Eu gostaria que explanasse um pouco mais sobre a questão da suplência, né? O Dr. Medeiros falou que, desistindo o titular, né, quer dizer, renunciando ou sendo afastado o titular, o suplente naturalmente assume a titularidade permanente, né, e que aí não haveria vacância. Então, nesse caso, a assessoria jurídica considera arriscado um processo eleitoral para a eleição de um suplente? É isso? Presidente, como eu falei, o artigo 28, inciso 2º, dá poderes regulamentares ao CAL. Se o CAL entender que há a necessidade de eleger um suplente, ele pode dispor sobre isso, né? Só isso não é da natureza da suplência que haja eleição para suplente, porque a natureza da suplência é substituir o efetivo. Mas se o conselho entender que há necessidade, se justifica, ele pode fazer, pode regulamentar a eleição do suplente. Impedimento de ordem legal não há. Não haveria, era uma razão objetiva, na medida em que o papel do suplente é substituir. Uma vez que ele substituiu, ele exerceu o papel dele. Ok, obrigado. Então, eu vou devolver a palavra aqui ao relator, e aí, em seguida, vamos aos encaminhamentos, né? Eu já relacionei aqui os que eu tenho anotados, né? E se houver mais algum, eu, na sequência, peço que os colegas se manifestem, tá bem? Tá. Então, senhor presidente, é preciso, senhores, é preciso, então, que estabeleça ali o texto, Zé Mauro, a respeito dessas 3 possibilidades aí colocadas, para que a gente consiga ter um entendimento a respeito disso. Já está anotado? Vai. Tá. Então, assim, acho que o parecer aqui oral do Dr. Medeiros, procurador dessa casa, de certa forma nos tranquiliza com relação à questão levantada aqui pelo conselheiro Chico. Com relação à questão da suplência, como dito por ele, não há impedimento legal que nós façamos eleição para a ocupação desse cargo. E o poder do plenário em legislar a respeito, por exemplo, dessa situação da suplência, senhor presidente, ainda que não seja da natureza, né, da suplência, e a natureza da suplência é ocupar o cargo
a vacância do titular, a necessidade que se coloca premente para se fazer uma eleição para o suplente é o fato de que o número de conselheiros em alguns estados é muito pequeno, que não havendo a possibilidade do STEP, não havendo a possibilidade da suplência, de novo o estado ficará sem quórum, ficará sem condição de trabalhar. Então, insisto, a necessidade da eleição para o suplente é para dar condição de trabalho aos CAUs que têm poucos conselheiros. É óbvio que, naqueles conselhos, em que, se nós tivermos esses problemas nos conselhos maiores, onde a falta de um, dois ou três titulares não teria nenhuma importância no quórum do Conselho Estadual, não haveria necessidade de se fazer a eleição para suplente, porque, de fato, a natureza da suplência é ocupar a titularidade na falta deste. Mas não é disso que nós estamos tratando. Nós estamos tratando da absoluta necessidade de ter um suplente em alguns CAUs estaduais para o seu pleno funcionamento. Por isso, eu defendo a eleição para o suplente. Era só isso, senhor presidente. Eu passo, retorno a palavra ao senhor para que o senhor possa redigir as colocações aqui, postas aqui pelos conselheiros, para a gente partir do processo de votação. Bom, o ideal era que viessem os textos, né, dos colegas, mas para agilizar a discussão, eu vou tentar interpretar, naturalmente, contando com a ajuda dos que propuseram, né? Então, me parece que o primeiro, eu vou repetir aqui os encaminhamentos que nós temos, né? Primeiro, decidir se a eleição seria estritamente para titular, para, vamos dizer, quando houver vacância plena, ou se podemos se fazemos a eleição, por exemplo, estritamente para um suplente, como é o caso do colega Clênio, que está sem suplente, né? Então, seria a inclusão da expressão e ou, né? Depois, eu acredito que é fundamental, acho que talvez a segunda decisão a ser tomada, é se essa comissão ela será uma comissão temporária para resolver esta situação de hoje, atual, né, com resolvendo aí as possibilidades de novas vacâncias, ou se trabalharíamos já elegendo, definindo uma comissão especial que tratará das eleições de 2014 também, as eleições gerais, né? Acredito que essa segunda ela precede as outras, porque vai definir vamos dizer, as preliminares para as demais, né? Depois, a inclusão de um item, depois do item 4, a inclusão de um item, vamos dizer, já definindo a indicação da comissão eleitoral, seja temporária, seja especial, né? E, por último, a definição de uma indicação de cronograma, né? Um objetivo, né? de cronograma a ser perseguido, né? Pela administração do CAU Brasil e pela comissão que tomar posse. Acredito que são esses os pontos, né? Isso. Só para contribuir, senhor presidente, com relação à questão do cronograma, eu acho que a gente poderia nos ater simplesmente a estabelecer um prazo para que a gente tenha em mãos um regimento eleitoral. E ele próprio trata. E ele próprio trata do cronograma, e nós alteraremos esse cronograma na medida em que ele venha propor, porque senão vamos ter uma discussão infindável aqui. 30 dias para aparecer aqui nesse plenário um regimento eleitoral, e esse regimento eleitoral vai tratar de todo o calendário, e a gente vai mudar o regimento, esticar, exato, fazer efetivamente o que precisar. Essa é uma boa, tem acordo aqui com o colega Napoleão, inclusive porque a próxima reunião plenária será ampliada, e vamos ter a presença dos presidentes estaduais, então fica mais fácil. Isso. E durante, inclusive, a elaboração desse regimento, aí a comissão interage com a casa para ver isso, qual é o processo de eleitoral, se vai ser em urna simples, se vai ser eletrônico, o que vai ser menos custoso, mais rápido, menos trabalhoso em fazer, e já propõe no regimento eleitoral. Certo. Então, no lugar desse item 4 que eu havia lido, né, do cronograma prévio, seria a definição do prazo de até, vamos dizer, a definição de que na pauta da próxima plenária já deverá constar a discussão sobre o regimento eleitoral. Eu acho que poderia ser a partir do item 5, senhor presidente. No item 5,
coloca lá que será constituída a comissão eleita temporária, tanto nacional quanto estadual. A partir desse item, a gente coloca quantos membros são e quando é que ela deve trazer o quê. Isso. Então, vamos por parte aqui. Eu faria uma primeira consulta, eu peço atenção aos colegas, porque aqui eu vou para o encaminhamento mesmo e não sei se vai ser necessário defesa sobre o que já foi aqui apresentado. Primeira discussão. É difícil. Por favor, eu peço à mesa que me ajude. O primeiro encaminhamento que nós temos no item 4, se seria e ou ou. Os colegas estão informados, há necessidade de encaminhamento? O colega Chico gostaria de fazer um encaminhamento num sentido, e no sentido oposto ao que ele se posicionar, se alguém quiser fazer o encaminhamento, então, por favor, vamos escolher, vamos se inscrever. Rapidamente, é só para fazer um rápido contraponto ao que o Anderson já defendeu. Eu defendo que só existe vacância se aquele cargo está efetivamente desprovido de conselheiro. O conselheiro titular é o ocupante do cargo. O suplente, ele não é o ocupante do cargo, ele é um reserva, digamos assim, um regra 3, que é alçado à condição de conselheiro titular e, nesse momento, ele ocupa o cargo. Portanto, no meu entendimento, só existe vacância se não houver nem titular e nem suplente que se tornou titular. Então, na verdade, enquanto suplente, ele não é conselheiro efetivamente. O conselheiro é o titular. Se ele ocupa a titularidade, ele deixa de ser suplente. E ocupando a titularidade, o cargo não está vago. Eu sei que parece simpático, parece mais confortável, tranquiliza mais, fazer uma eleição para preencher uma vaga de um conselheiro suplente. Porém, eu acho que aí existe um monte de ameaças. A primeira é um aceno para uma espécie de banalização da eleição. Processo eleitoral é uma coisa séria. O que faremos é no interstício entre uma eleição regular e outra, é uma absoluta excepcionalidade por conta da necessidade de funcionamento desses conselhos. Mas não pode ser visto como uma coisa ordinária, uma coisa que pode estar se repetindo. Então, se fizermos isso agora, creio que vai sinalizar no futuro que é muito fácil montar uma chapa, fazer uma eleição, e em qualquer momento que alguém se afaste, faz uma nova eleição. Eu acho que isso é muito arriscado, e talvez seja muito difícil mudar essa cultura a posteriori. Nesse sentido, ainda que compreenda a angústia do colega Clênio, do Silvio e tudo mais, mas eu acho que com a eleição de um novo conselheiro... Conselheiro, eu só queria dar uma parte, assim, porque no meu caso, o suplente foi cassado. Um momento, é encaminhamento. É encaminhamento. Se o colega quiser se inscrever para fazer um encaminhamento oposto, tudo bem. Eu quero fazer. Então, vamos lá. Concluindo, eu compreendo a angústia dos colegas, mas o fato é que nós estamos tratando de uma situação excepcional para permitir o funcionamento do Conselho, e não para manter a situação original que foi obtida em 2011. Nesse sentido, eu defendo que permaneça o texto somente para o caso do afastamento definitivo, do titular e de seu respectivo suplente. Faz um caminhamento contrário. O colega Clênio já tinha se inscrito para fazer um encaminhamento contrário. A Cláudia tinha acenado também, não sei se é para fazer encaminhamento. Só um comentário. Nós não estamos em discussão, tá, Cláudia? É encaminhamento. Só um comentário, posso emitir um comentário sobre o que o Chico falou? Bom, então vamos ter que reabrir a discussão. É uma frase, presidente. Eu não vou falar mais o tema. Sim, mas eu vou devolver depois para o colega Anderson, então, Clênio, e depois reabrimos, então, encaminhamento. Vamos lá, Cláudia. Eu colocaria, então, Chico, frente a isso que você está falando, o caráter excepcional deveria ser bem reforçado dentro da deliberação. É só isso. Vamos lá. Colega Clênio. Eu queria, na verdade, seria um esclarecimento, então, no caso. Eu queria colocar que, no caso do Acre, foi cassado. Ele não se afastou, ele foi cassado pela plenária. É diferente. Só queria colocar essa situação. Colega relator, Anderson. Bem, eu vou defender a eleição do suplente, porque, absolutamente, o suplente ele é eleito. Há o cargo suplência. O suplente não é escolhido pelo seu titular. O suplente participa de um processo eleitoral.
existe a vacância do suplente? Sim. Existe a vacância do suplente? Sim. A eleição é feita para titular e seu respectivo suplente. O suplente recebeu voto. E ele tem um mandato de suplência, que tem características próprias, que só pode ocupar na vacância, na falta do titular, né? Que assume todas as responsabilidades e direitos do titular. Quer dizer, existe o cargo de suplente, sim. O suplente não aparece absolutamente do nada. Ele se coloca à disposição de uma eleição, ele é eleito, ele recebe voto, ele tem mandato, né? Ele é diplomado. Então, assim, não existe a não vacância, o não cargo suplência. Existe essa situação. E outra é o seguinte: não há uma banalização da eleição, porque foi um erro do primeiro processo eleitoral não estabelecer regras para esses casos que nós estamos enfrentando hoje. E eu quero crer que a próxima comissão eleitoral, que fará o próximo processo eleitoral e o próximo regimento eleitoral, pensará nessa possibilidade de desistência de colegas, como aconteceu, por exemplo, nesse primeiro ano, nesse primeiro mandato, desse primeiro Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, né? Que poderá rever, por exemplo, várias suplências, 3, 4 suplências, né? Então, não há o risco de banalização de eleição alguma. Nós estamos aqui tratando de uma situação muito séria, que é dar condição de trabalho aos caos estaduais, que têm pouca condição de contar com o conselheiro pelas próprias normas do nosso regimento, né? E da lei, que estabeleceu o número de conselheiros proporcional ao número de colegas que tem em cada estado, a decisão política desta casa de ter um conselho em cada estado, decisão política desta casa. Então, hoje, nós temos que dar a condição desse conselho funcionário. Custe o que custar. Está aí o fundo, por exemplo, que criamos para isso. E eu tenho recebido, desde fevereiro, muito questionamento de colegas presidentes, de conselheiros, também federais dos seus estados, que estão passando por esse problema. Então, para mim, há vacância, sim, do cargo. Existe o cargo de conselheiro, de suplente de conselheiro. Ele é eleito, ele tem mandato, e ele pode, sim, ser eleito novamente, no meu entendimento. Obrigado. Bem, tivemos dois encaminhamentos aqui, vamos entrar em processo de votação. O colega Chico encaminhou pela emenda substitutiva, né, de remover o OU e deixar o E, né, acompanhando a proposta da colega Karine. E o colega Anderson defende o texto original da proposta. Né, OU. Isso, de seu. É. Então, isso está pacificado, né? Então, o que nós temos que discutir é se substituímos o OU por E, como proposto pelo colega Chico, ou se permanece o texto original. Os colegas estão informados, eu consultaria, como sempre, primeiro a proposta substitutiva, né? Eu vou perguntar aos colegas, os que estiverem de acordo com a substituição da palavra OU pela E, que se manifestem, tá bem? Então, peço aos colegas que levantem o braço, os que concordam com a substituição e inclusão do que está em vermelho. E, por favor, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 votos. Peço que anote. Os colegas que entendem que deve permanecer o texto como no original, com a palavra ou, por favor, se manifestem, levantando o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Abstenções? Uma abstenção. Então, permanece o texto como proposto pela comissão. Pode remover a expressão E. Zé Mauro, o acréscimo já está decidido, já não está mais vermelho ali, já está incluído, né? Está pacificado já, né? Bom, segunda discussão, se essa comissão eleitoral já será a comissão especial, né,
a especial, que tratará também das eleições gerais de 2014, ou se será uma comissão temporária, né, para resolver o problema, o problema que está posto. Né? Quer dizer, a proposta da comissão é que seja uma comissão temporária, para resolver... Sim, da comissão temporária. A comissão foi ordinária. Temporária. A proposta da comissão, não, a proposta do relator... Do relator, sim. A proposta do relator, correto o colega Fernando Costa, a proposta do relator é que seja uma comissão temporária eleitoral nacional para resolver o problema posto nos estados hoje. A emenda substitutiva seria de que essa comissão fosse especial, já para resolver a eleição de 2014 também, eleição geral de 2014 inicial, também. Os colegas estão informados? Alguém quer fazer encaminhamento num sentido ou noutro? O colega Napoleão quer fazer o encaminhamento a favor do relator, pela temporária. Por favor, Napoleão. E eu faço ao contrário. Pois não? Saad? Me considero esclarecido. Eu tinha feito a solicitação de que o doutor Medeiros pudesse esclarecer essa questão da necessidade da gente ter um ano de resguardo ou não. Uhum. Essa informação é importante para tomar essa decisão. Uhum. É certo. Necessário que haja um ano de resguardo? Ou seja, a gente só vai poder aplicar esse regulamento se for produzido no ano anterior? Essa informação é importante que seja garantida. Tem razão, colega conselheiro. O doutor Medeiros, a questão que foi posta aqui é sobre a anualidade, né? Quer dizer, se é necessário, se há uma obrigação do regulamento eleitoral ser estabelecido no ano anterior à eleição geral do Conselho, ou seja, se temos obrigação de fazer este ano, né, ou se poderá ser feito no mesmo ano em que vai ocorrer o processo eleitoral. A regra da anualidade está prevista na Constituição para as eleições gerais brasileiras, que inclui municipais, estaduais, federais. Não é uma regra aplicável a todas as eleições que ocorrem na administração pública. Então, em princípio, quer dizer, as eleições que se realizam no CAU não estão sujeitas a essa regra. A regra pode ser adotada, mas é uma faculdade que o CAU poderá fazer. Não tem nenhuma obrigação e não vai haver nenhuma ilegalidade ou inconstitucionalidade na norma se ela não cumprir a anualidade. Obrigado, doutor Medeiros. Bom, então vamos lá. Com um esclarecimento da nossa área jurídica, vamos, então, aos encaminhamentos. O colega Napoleão quer encaminhar favoravelmente ao relator. Colega Napoleão. Exatamente. A proposta veio da comissão, de fato, ela já instituía a comissão especial, né, prevista no regimento para as eleições. No debate que tivemos no Conselho Diretor, foi feita essa proposta, e inclusive o Anderson também concordou com o Conselho Diretor, no sentido de separarmos as duas situações. E eu defendo isso por quê? Porque nós não podemos criar uma comissão que está prevista, inclusive, na nossa lei, no nosso regimento, que tem por finalidade estabelecer o processo eleitoral normal que vai ter que ocorrer o ano que vem, a partir de uma situação emergencial como esta. Esta comissão ela já tem uma obrigação de resolver um problema que surgiu no primeiro mandato deste Conselho, por questões assim que devem ser avaliadas depois, quais são os motivos que isso aconteceu, porque foi um fenômeno, aconteceram em vários estados. Então, nós entendemos que, para evitar que uma situação emergencial gerasse um processo que vai ter que ter uma discussão muito mais ampla, e considerando que a regra da anualidade não é obrigatória, como colocou o doutor Medeiros para nós, então nós teremos mais tempo para discutir, avaliando o processo, avaliando, inclusive, esse fenômeno que aconteceu, né, os dispositivos para aperfeiçoamento do nosso processo eleitoral vindouro. Então, a comissão, realmente, a comissão especial, tem que ser criada. O regimento diz que é no primeira sessão, primeira plenária do ano,
E aí nós teremos assim, uma experiência para fazermos a avaliação. Pode ser até que os membros dessa comissão temporária componham a comissão definitiva, a comissão que vem depois. Mas, de imediato, não seria interessante criarmos essa comissão a partir dessa situação específica, porque essa resolução vem aí para resolver um problema específico. Então, é melhor separarmos. Foi assim, então, o entendimento que foi consenso no Conselho Diretor. Então, eu acho que é razoável, o que não significa dizer que a gente não possa esquecer a responsabilidade nossa de criarmos, na primeira sessão, do primeira plenária do ano, a comissão eleitoral especial que é prevista no nosso regimento e no nosso, né, na nossa lei. É isso que eu defendo, então, a proposta que veio do Conselho Diretor, de fato, reconhecendo que a comissão é soberana e a comissão apresentou ao Conselho Diretor uma proposta diferente dessa daí. Né? Então, é isso. Certo. Algum não. Colega, Gilmar, por exemplo, quer encaminhar? Eu gostaria de defender. Colega Fernando Costa. Se o colega Gilmar não... Bom, em primeiro lugar, uma comissão temporária, ela não tem prazo, ela não tem obrigatoriedade de acabar no final do ano. Ela poderia até, essa temporária, poderia continuar o próximo ano também. Então, ela vai até terminar os seus serviços. Se essa eleição não concluir, até o final do ano, pelos prazos, o calendário não for possível, ela vai ter que continuar o próximo ano, a não ser, como diz o regimento, se algum dos membros perder o mandato, o plenário indicará um novo membro. Isso no caso da temporária. Já a ordinária, que é o caso da eleitoral, ela acaba cada final de ano, ela tem que ser renovada. Especial. Ela é uma especial. Especial, ela tem que ser renovada a cada início de ano. Início de ano ela tem que ser renovada, constituída. Não, não diz em nenhum lugar que ela não pode ser constituída ao longo do ano, se ela não foi constituída no início do ano. Então, como o próprio Napoleão diz, os mesmos membros poderão continuar. Qual era a intenção da nossa, dessa discussão? Foi muito calorada na costa, nossa comissão. Eu queria dizer que a comissão não é desunida. A comissão tem pensamentos diferentes, por isso que o relator defendeu essa proposta que ele defendeu na comissão, e lá a gente não entendeu assim, a maioria. A intenção nossa ao defender essa proposta é que se inicie esse processo. Claro, primeiro essa comissão, como já está colocada aí como proposta, até a próxima plenária, já trazer o regimento para primeiro resolver esse problema. Mas ela dá o pontapé inicial, a gente não fica esperando janeiro do próximo ano para se começar a pensar no regimento ou numa eleição. A gente já tem que estar pensando nisso há muito tempo. Porque um ano só para fazer o regimento, preparar a eleição, como todos já vimos aqui, vai ser um assunto muito polêmico, tem vários pontos já elencados pelo colega Anderson, isso vai consumir muito do nosso tempo no próximo ano. Talvez a gente chegue no meio do ano sem aprovar isso. A comissão vai começar a se constituir em janeiro, vai precisar de 2 meses para começar a fazer uma minuta, para voltar para o plenário. Quer dizer, é um tempo que se poderia se poupar se essa mesma comissão já começar a trabalhar assim que concluir esse processo eleitoral, que, pelo jeito, vai ser rápido, vai ficar aguardando licitação. Enquanto isso, a comissão está trabalhando em outra coisa. Não precisa trazer a plenário já a discussão, mas trabalhar a minuta, esse trabalho tem que começar, gente. Bom, essa foi a intenção nossa ao defender essa proposta no plenário, não no sentido de atropelar esse problema que é claro para todo mundo, precisa mais dizer que precisa resolver esse problema, mas era iniciar o outro também. Posso, embora eu esteja presidindo a votação, queria pedir a permissão para tentar uma conciliação aqui entre as duas propostas, né? Apenas submeter aqui ao nosso raciocínio aqui. O regimento geral determina que as comissões especiais são renovadas na primeira reunião do ano, né? Então, o que está me parecendo é que essa discussão fica um pouco inócua, porque, de qualquer maneira, a comissão eleitoral terá que ser renovada em janeiro. Vou complementar, né? Então, o que nós poderíamos, talvez, tentar, como forma de conciliação, é que definiríamos uma comissão temporária para discutir a eleição nacional sem limite, quer dizer, não precisa se ater estritamente ao problema de agora. Ela terá um prazo para resolver o problema de agora. Mas, concluída a solução desse problema de agora, né, na próxima plenária, ela prossegue até o final do ano, até a primeira... Ela prossegue, né, até janeiro, quando será renovada, como todas as comissões ordinárias e especiais.
no fim das contas... Então, não é temporária. Ela só não é especial porque o regimento determina que as especiais são constituídas em janeiro, na primeira reunião do plenária, né, do Conselho Brasil. E esse plenário assim não fez? E aí fica proibido não fazer fez. O resto do ano? Não, ela pode fazer a comissão temporária agora, sem limitação... Sem limitação. Plenário autônomo para fazer. Se você prefere manter a proposta, não tem problema, nós encaminhamos a votação. O que me pareceu é que é 6 por meia dúzia. Né? Quer dizer, nós estabelecemos a comissão temporária, que não agride o regimento. Ela tem como primeira missão fazer a proposta, se o Gilmar quiser colocar. Se o colega Gilmar concordar. Então, elegemos uma comissão temporária com a primeira tarefa de resolver esse assunto eleitoral até a próxima plenária, e ela continua constituída até a primeira reunião de janeiro para iniciar a discussão sobre o regimento eleitoral de 2014. E, em janeiro, como temos a obrigação regimental, ela será renovada, reconduzida, como já temos feito aqui. Né? O colega Gilmar concorda? Se o colega... Eu queria só ajudar nessa proposta do presidente. Já que está se insistindo na comissão temporária, com o mesmo, mesmo caráter da especial, que é eleitoral nacional, vamos então definir o prazo, que ela se encerre no dia 31 de dezembro de 2013. Porque, assim, se nesse documento não tiver esse prazo, a temporária ela poderá vir a passar para o próximo ano, e aí vai ter o problema de... Tem acordo com o Napoleão, okay? Tem acordo com o colega Anderson. Só queria alterar a data, Ana Karine, não o 31 de dezembro, mas sim até a primeira reunião do ano subsequente, porque ela se encerra ali. Ela se encerra... Eu acho melhor 31 de dezembro. A primeira reunião, senão fica um vácuo até 31 de dezembro, até a primeira reunião de janeiro, fica um vácuo sem a comissão poder tomar atitude alguma. Até a primeira plenária de 2014. Pode ser, Ana Karine? Pode ser, Gilmar? Não, se for o entendimento de dar continuidade, eu acho que é razoável. Agora, o que eu não concordava, e a opinião de alguns colegas, é que fosse montada uma comissão temporária simplesmente para resolver essa questão. Agora, se for montado nesses termos que você colocou, resolve essa questão emergente e já dá andamento, eu acho que é razoável. Então, pronto. Então, tem um acordo. Não há limite, quer dizer, ela, vamos dizer, é o que nós vamos discutir em seguida aqui, né? Quer dizer, o assunto dela não estará limitado a resolver o problema atual, ela terá a tarefa inicial de até, eu acho que nós vamos votar isso, mas me parece que já se encaminha um consenso, né? Que ela deverá apresentar na próxima plenária, que é ampliada, né? O projeto de regimento eleitoral, né? Para votação. E, votado, ela prossegue trabalhando já no regimento eleitoral do ano vindouro. Né? Já inicia, já abre a discussão também. Isso tá bem entendido, né? É necessário incluirmos um item, um artigo sim, ali? Sim, Vamos lá, presidente, por favor, a relatoria relator. Aqui. Item 5, que seja instituído no âmbito do CAU-BR a Comissão Temporária Eleitoral Nacional e no âmbito do CAU-UF a Comissão Temporária Eleitoral Estadual, que terá mandato, terão mandato até a primeira reunião, com mandato, né? Cujos membros, com mandato, até a primeira plenária. Isso. Até a primeira plenária de 2014, independente se é federal ou estadual. Né? Isso. Com mandato até a primeira plenária. Do ano 2014. De 2014. Podendo ser reconduzida como comissão especial. Podendo ser reconduzida, né? É isso, né? Precisa? Não, porque a gente entra na outra regra, né? Então tá, então não precisa. Então vamos lá. O item logo seguinte, a gente coloca. Com mandato até a primeira plenária dos respectivos conselhos. Plenária dos respectivos conselhos de 2014. Plenária dos respectivos conselhos. Já, vamos só fechar isso aqui, Laércio.
É sobre isso mesmo, Lécio? É sobre isso? Não, mas questão, é uma questão geral com relação a essa resolução e dessa comissão temporária, que ela tem que ter um objetivo. Está claro que aqui é o objetivo, que trata dos afastamentos definitivos. É o que nós vamos escrever logo a seguir. Mas aí o que ficou, para mim, acho que ficou de fora, eu peço um esclarecimento à mesa, eu, o coordenador, é de que o objetivo de tratar do regimento eleitoral não está nessa resolução. É o que nós vamos botar agora. Vai ser colocado exatamente. Agora. Ah, legal. Tudo bem. Aí nós, o item seguinte... Nós discutimos primeiro um dos objetivos. Tá, okay. O item 2, que era, seria temporário ou especial, mas encontramos um acordo. Agora, o próximo... A comissão terá... Estabelecer, então, o número de membros. A composição, né, um item com a composição, né, da comissão eleitoral. Então, primeira decisão, ela seria de 3 ou de 5 membros, que são os limites estabelecidos pelo regimento geral. 3 ou 5 membros. Há consenso em torno de 5 membros, como foi aqui proposto, um por região? Talvez pudesse ser bom 5, talvez pudesse ser bom 5 membros para garantir o quórum de 3 e o funcionamento da comissão. Então, eu teria, presidente, uma ressalva com respeito ao critério de ser um por região. Talvez, não, eu acho que devia ser 5 membros, mas sem a necessidade de fixar a referência à região. Pode haver outros critérios. Bom, então fica pacificado que são 5 membros, né? Se acha que precisa ter o critério de regionalidade? Não. Então, 5 membros, né? Então vamos esboçar ali, né? Assim, a comissão temporária as comissões indicadas no item 5 serão constituídas por 5 membros, né? Depois a gente vê o português correto, né? E no caso de estados que só tem 4 conselheiros no plenário. No mínimo 3, no máximo 5. No mínimo 3. Eu acho que podia ficar assim. No federal, 5 membros, e nos estaduais, entre 3 e 5 membros. Entendeu, Zé Mauro? Vamos lá. A comissão... As comissões indicadas no item 5 deverão... Deverão ser assim compostas. Depois, vamos ver se o mérito tá atendido. Deverão ser assim compostas. A federal, com 5 membros. A federal, com 5 membros. E as estaduais, com no mínimo 3 e no máximo 5 membros. É o que o regimento geral determina, né? Com no mínimo 3 e no máximo 5 membros. Não, mas se um falta, fica a par. Não tem, no máximo 5 membros. Como é no regimento geral, né? Como no 5 membros sem suplentes. E sem suplências. E sem suplências. Está bem assim? Então vamos. Aí agora só trata da federal. Então vamos tratar agora, vamos dizer, vamos botar um item agora, vamos incluir um item, tratando da composição da Comissão Eleitoral Nacional. A Comissão Eleitoral Nacional será assim composta. Aí, em seguida, nós votaremos, está bem? Aí nós já incluiremos ali os 5 nomes, certo? A Comissão Eleitoral Nacional... Sim, vamos já incluir aí mesmo, né? Não vamos ter que fazer outra deliberação, né? Seria interessante a gente colocar que ela vai ter a função de resolver essa questão no item seguinte já vai entrar as funções dela. Uhum. Resolver o eleitoral emergencial inclusive, e dar início ao processo. Tudo bem. A Comissão Eleitoral Nacional será assim composta e daqui a pouco a gente complementa. A Comissão Eleitoral Nacional, eleita pelo plenário do CAU Brasil, será assim composta. Estará assim composto. Eu tenho, inclusive, uma dúvida aqui se isso deve ser deliberação ou resolução. Eu creio que isso tem que ser uma resolução, né, para ser publicada e etc, etc. Então, o formato dela vai ter que ser até um pouquinho ajustado. Ela tem que ser publicada, né, tem que ser dada conhecimento público, tem efeito sobre os estados. Não é, o Medeiros está aí? Doutor Medeiros?
doutor Medeiros, nesse caso que nós estamos instituindo aqui, determinando ele, comissões eleitorais estaduais, etc., etc., deve ser resolução ou pode ser uma deliberação? Se deve ser uma resolução pelas nossas... É de interesse, está certo. Então, nós vamos ter que depois recompor, viu, colegas? Nós vamos ter que recompor o formato, de qualquer maneira, com artigos, incisos, parágrafos, né? Mas os profissionais vão ter que votar. Tudo bem, né? Tudo bem. O relator acolhe também, não há grande diferença, né? Bom, então, daqui a pouco, nós voltaremos à composição, né, da nossa comissão. Vamos só ver... o prazo, vamos incluir aí o prazo, a comissão, eu vou ditar aqui, se os colegas tiverem, eu peço Fernando, que inclusive escreve muito bem, que por favor me ajude, né? Como? Ledo e Ivo? Ledo e Ivo, engano, né? Não, a Comissão Eleitoral Nacional apresentará... Só corrigindo, presidente, a Comissão Temporária Nacional, né, foi decidido já? Isso, onde foi escrever o nome e o sobrenome completo, né? Comissão Temporária Família, Eleitoral Nacional, isso. Né? Apresentará o regimento eleitoral. Como é que nós chamamos? Regimento Eleitoral Especial, né, citado em, no, no, na, para so, o Regimento Eleitoral para os mandatos até 31 de dezembro de 2014, é do item 4 ali, né? Até, depois a gente faz isso. Apresentará o Regimento Eleitoral para os mandatos até 31 de dezembro de 2014. Na vigésima, a votação da 23ª. Reunião Plenária do CAU Brasil. Está muito deselegante o texto aí, mas eu peço atenção para o conteúdo, né? É isso, né? Laércio? Aí a questão que eu levantei é do complemento disso também com o objetivo. Acho que já estamos discutindo isso, né? O quê, hein? A questão do objetivo de discutir o regimento eleitoral para 2014 também. Iniciar esse processo também de fazer essa discussão, uhum, né, do regimento eleitoral das próximas, certo, eleições. Então vamos lá, X3. X3. Concluído o trabalho. Cumprindo o disposto em X2, né? Vamos, cuidado que vamos chegar no X9 aí, hein? X9, quero ver quem vai ser o X9. Cumprido o disposto no item acima, a comissão se dedicará à elaboração do regimento eleitoral para as eleições gerais de 2014. Para as eleições gerais, assim, do CAU. Regimento Eleitoral para as Eleições Gerais do CAU em 2014. Né? Vamos dizer, o sentido é esse, né? Então, se todos concordarem, nós podemos discutir, então, a composição, né, dessa comissão eleitoral, 5 membros. Então, eu sugiro que eu primeiro, vamos dizer, eu consulte o plenário, os colegas que se apresenta, quer dizer, primeiro, alguém quer colocar algum impedimento? Alguém quer pôr em discussão algum tipo de impedimento ou não? Ou podemos partir para a indicação? Podemos Presidente, partir para a indicação? No X3, eu acho bom que eu colocasse a comissão nacional, né? A comissão nacional, a comissão temporária eleitoral nacional, copia e cola ali. Está se referindo a de cima? Ali, ó. É a Comissão Temporária Eleitoral Nacional. O doutor Medeiros vai ter que depois repassar essa redação com a atenção da comissão, né, para fechar um texto no formato de resolução.
Então, não tendo nenhuma indicação de impedimento, eu pergunto ao plenário primeiro se algum colega se apresenta, se oferece para compor essa comissão nacional. Porque se tivermos 5 colegas que se apresentem, nem precisaríamos votar, quer dizer, ou melhor, votaremos apenas para homologar. Algum dos colegas se apresenta para compor essa comissão? Dou-lhe uma. Se não se apresentar, a presidência vai indicar. Eu, senhor presidente, só esclarecer aos colegas ou, de que não existe impedimento. Colega Laércio. Né, não existe impedimento Laércio Leonardo. Declaro impedido, senhor presidente. Alguém mais vai se atrever a levantar o dedo? Presidente. Não, alguém pode indicar também. Não precisa o seu colega se apresentar. Se alguém quiser apresentar outro colega, pode apresentar. Presidente. Colega Oscarito. Oscarito. Não, estou querendo colocar exatamente o contrário. Já que está enquadrado. Passou pela frente, recebe diploma. Volto a bater naquela questão. Sim. Que essa comissão, ela sendo temporária, ela tem aqui no artigo 36, que diz que a comissão pode ser constituída por profissionais também, e pelo menos ter um conselheiro apenas federal. A temporária, né? Mas essa, como tem a intenção de se, de prosseguir, né? Devido a essa impossibilidade de ter os conselheiros, ninguém se apresentou, acho que a gente... Não, Laércio já se apresentou, já está lá o nome, o C também, ó. Senhor inclusive, presidente, isso vai abrir espaço para a composição das comissões estaduais. Temos extrema dificuldade de fazer composição lá, se não colocar profissionais de fora. Permite, fazer. Colega Chico. Oscarito, eu queria ponderar com o seguinte aspecto. O que essa comissão vai definir é o processo político que vai resultar na composição do Conselho. Então, isso é naturalmente e eminentemente uma ação de natureza política, que, a meu ver, cabe aos conselheiros realizarem. Não, quer dizer, eu acho a realização do escrutínio, esta sim, é uma tarefa que, a meu ver, pode muito bem ser realizada por não conselheiros, mas a elaboração da norma eleitoral, a meu ver, preferencialmente deve ser feita por conselheiros. Presidente, eu acho que tem uma confusão, então, a gente vai ter que clarear. A que vai elaborar a norma eleitoral é a nacional. Claro. As estaduais vão realizar os escrutínios, ou seja, se for físico, vai ter urna e tal, se for eletrônica, vai acolher as inscrições. Uhum. Né? Então, eu acho que a gente tem que diferenciar as duas coisas. E nas regionais, eu acho que o Oscar tem razão, pode participar o consultor jurídico do CAL, pode fazer parte da comissão eleitoral para verificar a documentação, para remeter para a homologação da nacional. Então, eu acho que no caso das estaduais, é cabível. Então, olha só. Não é no regimento, aí vai falar de composição agora. É só então, da nacional. Poderemos. Vamos ver se nós temos um acordo aqui. Para contemplar a preocupação do colega Oscarito e abonada aqui pelo colega Fernando Costa, no X, as comissões temporárias indicadas no item 5 deverão ser assim compostas. A federal com 5 conselheiros federais, né? Conselheiros federais. Vamos ver se funciona assim. Deixe esse assunto para ser tratado no regimento, por favor, a composição das comissões eleitorais estaduais. Aqui nós só precisamos tratar da composição da nacional, porque é dela a tarefa de fazer o regimento. É dela a tarefa de fazer o regimento. Aí a comissão, com mais tranquilidade... Mas não devemos deixar o indicativo que as estaduais poderão ser compostas por conselheiros ou não? Por ser temporária, já tem esse indicativo. O regimento pode esclarecer isso melhor. Esclarecer isso melhor. Vamos compor a comissão eleitoral nacional. Então, elimina o Lombardi. Presidente, bom, agora, sem brincadeira, o colega Laércio aceita participar da comissão? Não, senhor presidente. Não. Então, pode tirar o nome do Laércio, por favor, Zé Mauro. Colega Oscarito, aceita? Presidente, eu tenho... Colega Oscarito, aceita participar da comissão? Aceito. Colega Oscarito, aceita. Alguma indicação? Presidente, tenho uma sugestão. Colega Donato. Por que não podemos usar os próprios membros da cor? Bom, essa foi colocada anteriormente, a CUA não aceitou.
que a própria COA se constituísse como essa comissão provisória, né, essa comissão. Eu explico, presidente, por que não. A COA está extremamente assoberbada com análise dos regimentos internos dos conselhos, dos conselhos estaduais, conselheiro. Não é fugir à luta. O conselheiro Oscar Lito já é um membro da COA que está se colocando à disposição daí. Bom, de preferência, eu vou colocar uma sugestão aqui. Poderíamos, o colega Napoleão está colocando aqui um membro de cada comissão. Agora, os coordenadores das comissões já estão bastante assoberbados, né? Se puder ser um grupo composto não por coordenadores de comissão, que constitui o conselho diretor, mas como o colega Napoleão está propondo o Luiz Afonso. Luiz Afonso aceita? Saad, aceita? Não. Da comissão de ética, o colega Arnaldo, aceita? Aceita, pronto. Arnaldo. É, então, nós já temos um da COA e um da SED. Né? E um da SED. É, da comissão de ensino, temos alguma indicação? Colega Marcelo, aceita? Eu vou passar o mês de outubro todo fora, viajando. Aí não vai dar tempo de atender ao prazo. Então, retiro os aplausos e podem vaiar. da comissão de ensino. Pode, Fernando. Fernando? Eu vou também viajar o mês de outubro. Para a Índia. O Clênio não está em nenhuma comissão. Eu vou tirar férias e vou viajar com a família. Vai tirar férias também. Todo mundo tirando férias. Vou tirar férias, férias também. Vou viajar com a família, isso é uma ameaça. Colega Geraldine. Geraldine. Que tem conhecimento de causa, essa coisa toda. Presidente, obrigado pela indicação e eu estou à disposição para contribuir. Obrigado, Geraldine. Obrigado. É, da Comissão de Exercício Profissional. Colega Nonato, aceita? Nonato. Aceitou. Aceitou. Quem cala, consente. Presidente, eu posso fazer uma sugestão? Presidente, eu posso fazer uma sugestão? Pois não, colega Fernando. Essa comissão, ela realmente tem esse objetivo de traçar as normas, mas ela vai precisar muito da assessoria jurídica nesse momento. Certo. Eu acho que, como o regimento permite a participação de outras pessoas, que não é um conselheiro, a gente poderia botar o quinto membro, um assessor do corpo, do CAU, para ele, assessorar... de qualquer maneira, estará disponível. Não tem... Alguém da assessoria jurídica estará disponível a participar de todas as comissões, de todas as reuniões. Não é, Medeiros? A gente coloca uma pessoa da assessoria, da comissão de finanças. Rodrigo? Está aceito, presidente. Então, Rodrigo. Então... Muito bem. Então, a comissão fica assim composta, os colegas Oscarito, Arnaldo, Geraldine, Nonato e Rodrigo Capelato. Depois, a comissão, se for possível ainda nessa reunião, se encontra e designa o presidente, o coordenador da comissão, para que seja o interlocutor, né, da presidência do CAU Brasil nas providências, né, para reunião, elaboração do cronograma de trabalho, etc. Né? Eu observo que temos três colegas aí da região norte, né? O colega Geraldino de São Paulo e o colega Arnaldo de Goiás. Né? Então, precisamos fazer uns acertos aí relativos a essa questão das reuniões, etc., etc. Bem, algo a mais a acrescentar, colega Fernando? Se não me engano, o regimento reza que a coordenação da comissão seja eleita pelo plenário, a não ser que o plenário delegue a comissão. Essa... Não, nós temos adotado que a comissão indique, né, e o plenário homologa, né? Não é isso? Não é isso? O plenário dá a palavra final, naturalmente. Então, até o final dessa reunião, agora de manhã mesmo, se vocês puderem, a gente já encerra esse... Vamos lá. Indicação para coordenador? Colega Geraldine, os demais
Concordam? Geraldine. Né? Então, logo em seguida, a gente vai aprovar a resolução e aí já coloque ao lado ali, coordenador, um adjunto. Arnaldo? Adjunto, coordenador adjunto. Então, nós vamos, se não tiver mais nada a incluir, vamos votar. Bem. Então, estamos todos em concordância, todos, há alguma observação a mais? Colega Nacarini? Presidente, eu acho que... Zé Mauro, você desce mais aí. Não, sobe. Eu acho que a gente já criou no documento aí a Comissão Eleitoral Estadual. E, como o Anderson comentou, é importante que a própria Comissão Eleitoral Federal já determine a criação disso nos estados, e não, nesse documento, a gente faça já essa criação. Fica já como um primeiro ponto para a Comissão Eleitoral Federal. Porque aí a gente já está criando nesse documento... Mas nós não ganharíamos tempo se indicássemos já hoje e informássemos aos estados? Bom, não ganharíamos tempo? Porque já na próxima plenária nós já... Ok. Pode ser? Então vamos lá. Alguma observação a mais? Algum aperfeiçoamento a mais? Todos. Então vamos... Podemos ir à votação? Então vamos lá. Em regime de votação, Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Sim, presidente. Amapá. Sim. Bahia. Sim. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás. Sim. Maranhão. Maranhão, ausente. Minas. Sim. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco. Sim. Piauí. Não, com declaração de voto. Não. Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina? Ausente. Sergipe? Sim. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Estão aprovados com um voto não e duas ausências. Com declaração de voto da colega Ana Karine, que eu peço que informe e depois encaminhe por escrito. Presidente, minha manifestação é a mesma que foi feita dentro da comissão, por entender que não existe necessidade de se fazer uma eleição para somente suplência, tendo em vista que não há vacância daquele cargo. E o cargo é de conselheiro, titular e suplente. Obrigado. Obrigado, Ana. Você, colega, por favor, encaminha depois o texto, como quer que conste em ata, né? E assim será feito. Bem, são 11h35. O colega... Não, mas eu ia suspender por 5, 10 minutos aqui para eu pegar uma informação aqui que eu já solicitei, mas que não chegou a mim. Então, eu vou passar a palavra aqui para o colega Sérgio Magalhães para uma comunicação. Peço que o Chico coordene a reunião enquanto eu vou me informar aqui de um assunto aqui. Bom, colegas, bom dia. O que eu gostaria de trazer ao conhecimento de todos é um fato que tem se renovado como prática profissional e que me parece ser merecedor de uma atenção especial de todos nós. Alguns meses atrás, a Biblioteca Nacional do Rio de Janeiro, ela procurou o IAB com o objetivo de
avaliar a possibilidade de fazer um concurso para a sua sede do Cais do Porto. É um prédio de acervo da biblioteca. E ela manifestou naquela ocasião que precisaria primeiro equacionar um contrato que tinha com a Fundação Getúlio Vargas, projetos. Contrato esse que a Fundação estava desempenhando para os projetos de ar-condicionado da sede prédio histórico da Biblioteca Nacional, projetos de reforma e projetos de instalações específicas. Nós havíamos comentado que não nos parecia pertinente a Fundação Getúlio Vargas preparar documentos dessa natureza. Mesmo porque o jornal havia divulgado, o jornal O Globo havia divulgado dias antes, que a Fundação Getúlio Vargas também estaria preparando os editais de concorrência para a aquisição desses produtos a serem instalados depois do seu projeto concluído. Depois não tive mais notícias e recebi ontem convite para uma reunião na Fundação Getúlio Vargas na próxima semana, como representante do IAB, no qual convite a Fundação Getúlio Vargas Projeto diz que, por sua iniciativa, estão vindo ao Brasil alguns representantes da empresa americana Skidmore, Merrill & Owens, que tem a maior expertise em planejamento urbano, em desenvolvimento de cidades, em projetos de edifícios inteligentes, com 4 mil e não sei quantas unidades em todo o mundo, e que a Fundação Getúlio Vargas a convidou, a Skidmore, por conta do seu grande interesse dela, Skidmore, em prestar serviços no Brasil. Eu fui ao site da Fundação Getúlio Vargas e procurei ver qual é a capacidade institucional dela na área de prestação de serviços de projetos. Ela diz que ela tem experiência em muitos âmbitos, especialmente decorrentes dos cursos de alta capacidade, alta qualificação que ela mantém, direito, economia, administração e tantos outros, onde não se inclui, obviamente, engenharia, arquitetura nem urbanismo. No entanto, a Fundação Getúlio Vargas Projetos está sendo contratada por órgãos públicos, além da Biblioteca Nacional, por outros tantos, como ela anuncia no site, em geral, com dispensa de licitação por notório saber. Ela não tem quadros profissionais nas áreas da arquitetura e do urbanismo. Ela mesmo declara não ter quadros nessa área. Mas ela se vale da contratação de consultores ou de empresas independentes para a prestação desses serviços que ela julga necessários. Não se trata uma simples instituição, é uma fundação extremamente respeitada, extremamente preparada no campo do direito, da administração e de tantos outros que a consagraram desde que se fundou, foi fundada nos anos 40. Mas, inequivocamente, na área de arquitetura e de urbanismo, ela não tem essa capacidade. Então, eu trago ao conhecimento do Conselho esta informação, porque me parece que ela é
ela não é única, ela tem tido outros desdobramentos. Agora mesmo, em outubro, teremos a visita de uma delegação de 15 empresas americanas que farão uma visita ao Rio de Janeiro e a Recife, prospectando trabalhos. Mas é algo diferente dessas empresas que vêm aqui, se apresentam, querem negócios na área da arquitetura e do urbanismo, de uma coisa associada a uma fundação de alta responsabilidade, como é esse caso da Skidmore e da Fundação Getúlio Vargas Projetos. Especialmente dizendo que no site da Fundação Getúlio Vargas, ela presta serviços de planejamento urbano, de elaboração de planos diretores municipais. Ela relata que, pela lei, acima de 20 mil moradores precisa ter plano diretor, então ela se qualifica e tem prestado serviços dessa natureza. Assim como um trabalho que ela está se especializando, segundo o seu próprio site, vocês podem ver, é na elaboração de parcerias público-privadas, na elaboração de projetos e montagem das condições para que uma parceria público-privada possa se estabelecer. É esse o informe que eu trago aos colegas, como pedindo uma reflexão do Conselho e uma avaliação de eventuais desdobramentos que possamos oferecer a situações como esta. Obrigado. Obrigado, Sérgio. Sem dúvida, é uma matéria que nos aflige e é uma matéria que exige um pronunciamento de todos, não somente do CAUBR, como também das entidades que representam os arquitetos desse país. É uma coisa que tem surgido reiteradamente, temos notícias nas redes sociais, chega ao conhecimento nosso através de e-mails, de encontros, presenciais ou não, e, de fato, o Conselho precisa se debruçar sobre esse assunto e se manifestar de maneira firme, de tal modo a inibir que prática dessa natureza se torne uma rotina no Brasil. Então, eu estou vendo que tem alguns colegas que desejam fazer um comentário. Inicialmente está inscrito César, depois Napoleão e depois Saad. César, por favor. Bom, caros conselheiros, amigos, alguns temas, quando surgem aqui nessa plenária, me deixam de maneira muito forte, muito irritado. Eu, quando pedi a palavra, eu respirei fundo umas 20 vezes aqui para tentar falar com um pouquinho de tranquilidade, coisa que eu não sei se vou conseguir. Porque esse tema aí, como outros, me levam inevitavelmente a fazer uma reflexão que não vai agradar a muita gente, mas eu tenho que fazer por uma questão de honestidade intelectual. Ficamos agora não sei quantas horas tratando de um tema que tem importância, mas uma importância relativa. E, se comparado com esse tema que apareceu agora, é de uma importância mínima. E, no entanto, eu não sei quanto tempo nós levamos tratando desse assunto. O que eu estou querendo dizer com isso? Nesse ano e meio, pouco mais de ano e meio, eu sempre pensei e continuo pensando que o nosso foco, às vezes, se desvia do essencial. E que é hora já da gente parar seriamente e centrar nossas forças em coisas que são de suma importância. E eu acho que, nesse momento, ontem eu fiz um desabafo em relação à Comissão de Política Profissional, nesse momento, eu acho que talvez o que a gente devesse
fazer com uma autocrítica e pensar para o próximo ano, que é o último dessa gestão, que ele seja mais profícuo, é de que nós temos que passar à prática. Nós estamos legislando bem, talvez estejamos semeando, teoricamente, o futuro, mas a nossa prática é ínfima. E não a prática essa diária do cartório, de atender as mínimas coisas que a profissão exige, mas a prática da política com P maiúsculo, que é para isso que nós criamos esse conselho. Entrando agora no assunto direto levantado pelo caro presidente do IAB, o Sérgio Magalhães. Nós sabemos já, não é novidade, já foi dito isso algumas vezes aqui, eu já falei, o que estava antes, em algumas reuniões no lugar do Sérgio, nosso colega de São Paulo, Beleza, já disse claramente, nós sabemos, isso é um fato consumado, que nós temos em andamento uma verdadeira invasão, que ela não se faz só na nossa área, mas na nossa área está sendo, nos últimos tempos, uma coisa inusitada, do meu ponto de vista, inusitada. Eu tento refletir sobre isso e começo a pensar uma coisa que talvez a gente não se deu conta de que, nas últimas décadas, se criou no mundo um novo tipo de aglomerado de arquitetura que são verdadeiras multinacionais, com muito poder, com muito dinheiro, com lobby. E nós somos o país da vez, a bola da vez. Nós estamos com um crescimento anunciado por todos os países de primeiro mundo, muitos desses com graves crises, nós sabemos, os da Europa. Né? E eles estão vindo para cá, e aí é minha irritação. Eles vêm para cá como uma terra de ninguém. Eles vêm e fazem o que bem entendem. Eu já disse mais de uma vez aqui, vou repetir, se um de nós, uma empresa brasileira, for entrar em algum país, ou for tentar entrar em algum país de primeiro mundo, como eles estão entrando aqui, vai ser objeto de denúncia jurídica, corre perigo de ser preso se estiver nesse país. E aqui não. Eles vêm, publicam grandes reportagens em jornais. Eu vi o ano passado, fiquei deprimido com uma foto no jornal do nosso pobre Lelé sentado do lado do suíço, lá do Herzog, o Herzog falando de cima do púlpito sobre o projeto, aqueles que estão, imenso projeto que estão fazendo em São Paulo, e dizendo que estão com o escritório instalado e que vão trabalhar. Bom, objetivando, nós temos resoluções e nós não estamos pondo em ação o meio que a gente tem à disposição para terminar com essa barbaridade. E acho que, se nós não fizermos isso, nós estamos cometendo um erro de omissão grave. E eu vou sair desse conselho com a minha consciência pesada. Acho que essas palavras do Sérgio, complementadas pelas minhas e talvez de alguns outros, não podem ficar no ar, não pode ficar como um desabafo, como um pronunciamento. É um assunto sério demais para a nossa profissão, e eu acho que mais do que para a nossa profissão, para o país. Isso é uma questão de soberania nacional. Então, eu peço que a gente, de alguma maneira, pense, né, e se ninguém pensar, eu vou, de alguma maneira, escrever e propor alguma coisa, de que forma nós botamos, a gente possa botar, deva botar em ação campanhas e ações imediatas de coibir esse tipo de atitude. Era isso. Obrigado. Desculpe, eu estava ausente da mesa, mas estava ouvindo a discussão. E eu creio que, vamos dizer, no que nos cabe, é o que nós discutimos ontem, inclusive. Quer dizer, nós temos aprovado resoluções que tratam dessas matérias. Então, o que nós temos obrigação é de buscar que... Viu, Sérgio?
no que nos cabe, temos aqui inscrito alguns colegas aqui, mas eu gostaria só de colocar uma posição de princípio aqui, né, porque nós discutimos esse assunto ontem sobre a questão do cumprimento das resoluções do CAU Brasil pelos estaduais, a quem compete cumprir, fiscalizar e pôr em prática as normas do CAU Brasil. Nós temos normas já aprovadas sobre trabalho de estrangeiros no Brasil, né, suficientes, e resta, no meu entendimento, aplicá-las. Então, não cabe aqui protestos ou projeto de mídia, né, de divulgação. Cabe cumprir as normas que já existem, né, e fazer cumprir. Né. Então, acho, se o caso está acontecendo em São Paulo, tem que ser tratado no CAU São Paulo, se é no Rio de Janeiro, no CAU do Rio de Janeiro, e se não houver o cumprimento dessas normas, o CAU Brasil tem que fazer um contato com o Estado, onde está ocorrendo a transgressão sem fiscalização, e solicitar uma informação sobre o porquê de não estar sendo cumprido o que a resolução correspondente já determinou. Só um esclarecimento. Eu não sei se foi entendido, eu não propus que se fizesse nenhuma campanha de esclarecimento, não tem o que fazer. Né? Eu propus exatamente isso. Acho que, se os estados não cumprem, nós temos a obrigação de fazer com que seja cumprido. Exato. Eu acho que para o primeiro passo é buscar, que possivelmente os estados podem estar informados, já está agindo e tudo, então vamos buscar uma informação. E porque, como disse, essa parte do dever de casa nós já cumprimos. Né? Nós sabíamos que era necessário, sabíamos que haveria essa pressão, e nós nos antecipamos estabelecendo regras. Né? Agora elas precisam ser efetivamente aplicadas. Né? O colega Napoleão, na sequência o colega Saad, Paulo Ormindo e Celso Costa. Eu acho que o presidente Haroldo já colocou assim. Veja bem, nós estamos no plenário de um conselho instituído pela lei. Esse conselho tem uma obrigação legal de regulamentar o exercício da profissão no país. O que o presidente Sérgio Magalhães, do IAB, traz para nós aqui é uma denúncia. Na verdade, ele colocou assim como um informe, mas, de fato, tem um caráter de denúncia do que está acontecendo, de irregularidade, em relação ao exercício da profissão nesse país. E ou a profissão é desregulamentada, ou, se regulamentada é, que se cumpra a lei e que as instâncias funcionem para que a lei seja cumprida a bem do interesse público. Então, ele colocou aí duas denúncias graves que devem ser encaminhadas ao CAU do Rio de Janeiro, do Estado de Janeiro. Que denúncias são essas? A primeira é de uma instituição que não tem registro como instituição no Conselho Estadual, se propondo a fazer serviços profissionais, as quais ela não tem, historicamente, né, nenhuma experiência. A Fundação Getúlio Vargas não tem experiência, né, nem expertise, ou que nome possa se dar, em planejamento urbano e em arquitetura. Então, isso já é um problema. E, se tivesse, teria a obrigação, inclusive, de ter o registro, né, com o responsável técnico pertinente no nosso conselho. Se não tem, e se está divulgando isso aí, cabe ao nosso conselho a fiscalização e a autuação desta instituição. Então, é preciso que o Conselho Estadual do Rio de Janeiro tome conhecimento disso. Né? Então, o conselho surgiu por isso, porque exatamente o processo de modernização faz com que hoje o Brasil seja, não é, um espaço que há interesses aí, né, foi colocado aí, de atuação, e isso é até natural que seja. Porém, isso tem que ser regulamentado a bem do interesse da sociedade brasileira. Não é? É preciso. Nós temos regras para essa atuação. E o segundo caso diz respeito ao seguinte: além de fazer isso, essa instituição está propondo trazer uma empresa americana que se propõe a fazer o que as empresas brasileiras e os arquitetos brasileiros sabem fazer muito bem. E está aí o IAB, está aí o conselho, está aí a experiência da nossa produção. Então, essa coisa já vem acontecendo, né?
isso particularmente nos grandes centros, porque trata-se de interesse em grandes empreendimentos. O caso de Brasília já foi citado, casos em São Paulo e também no Rio de Janeiro. Não é? E agora também parece que é Recife, né? uma das cidades que estão sendo assediadas por esse processo. É preciso que os conselhos atuem. Isso é uma denúncia, está colocada aqui, está na nossa, vai ficar na nossa ata, e nós vamos ter que encaminhar ao Conselho Estadual do Rio de Janeiro para que tome as devidas providências que a lei estabelece para que isso não aconteça. Né? É preciso que a gente haja. O que se coloca, o que está colocando, acho que o conselheiro César Dorfman coloca, é a necessidade urgente que os nossos conselhos ajam e ajam dando resposta a essas questões. Quer dizer, o IAB do Rio de Janeiro ia organizar um concurso de arquitetura, uma das coisas que a gente defende, né? Que a gente defende historicamente, porque sabe que é a melhor forma de licitação para serviço de arquitetura e urbanismo. E aí acontece uma situação dessa. Então, é preciso que o conselho atue. Então, estou colocando aqui e dizendo, nós temos que dar resposta a essas coisas. Nós não podemos ficar aqui estabelecendo só a lamentação. Quando nós não tínhamos um conselho próprio, nós nos limitávamos a lamentar, a protestar. Mas agora que temos um conselho próprio, nós temos a obrigação de fazer valer e de forma imediata, rápida e eficiente. Então, nós não temos ainda, uma vez o Miguel Pereira disse aqui no plenário, conselheiro, que nós não temos ainda a dimensão do poder que nós temos. Né? Então, acho que isso nós temos que ver. Obrigado, Napoleão. Eu peço à mesa que conte o tempo, tá? Conforme a abertura da palavra. Colega Saad, colega Paulo Armindo. Eu acho que essa questão não é uma questão somente corporativa nossa. É uma questão da cultura brasileira. Nós não podemos tolerar que um organismo do governo federal, como é a Fundação, ligado ao governo federal, Getúlio Vargas, despreze o saber fazer do nosso país para a importação desse serviço. Skidmore é uma marca, não é nenhum arquiteto. Os arquitetos que trabalham lá trabalham no anonimato, compreende? Isso é um avanço, isso é uma neocolonização do país. Nós sabemos que é o seguinte, o Brasil surge agora como uma potência emergente econômica. O governo americano facilitou os consulados brasileiros porque precisa do nosso turista. E essas empresas americanas estão invadindo. Planejar é governar. E nós não podemos ser governados por essas empresas privadas norte-americanas. É uma condição, inclusive, de inferioridade nossa. Eu toleraria até que empresas estrangeiras, tendo feito os processos que foram regulamentados, pudessem competir em concurso público. Mas aqui não é nem isso, isso é imposição. Agora, eu chamo a atenção o seguinte, nós temos que nos aliar a outros setores da cultura brasileira, inclusive ao Ministério da Cultura, para dar um basta nessa questão. E chama a atenção de um outro aspecto que me parece que é importante. A Biblioteca Nacional chamou o IAB para assessorar e apenas disse o seguinte, nós temos uma pedra no caminho. Essa pedra no caminho tem que ser removida. É tirada, jogada, e aí, através de uma negociação clara e muito cortês com a Biblioteca Nacional, dizer que, neste caso, o IAB está capacitado a orientar essa construção sem a necessidade da intervenção da Fundação Getúlio Vargas. É o que eu tinha a dizer. Obrigado, colega Paulo. Saad, e na sequência o colega Celso Costa. Bem, Sérgio, essa é uma questão, né? Já é uma questão que eu entendo que ela é já antiga, né? E acho que está se agravando muitíssimo.
ela tem, me parece, a gênese numa certa discussão ainda não resolvida, né, entre nós mesmos, arquitetos, sobre qual é o entendimento que temos que ter com relação à vinda dos arquitetos urbanistas, sobretudo das empresas estrangeiras de arquitetura e urbanismo. Se discute muito, não, mas dessa forma interessante, trazer a cultura, trazer contribuições, mas tem que respeitar a lei, mas essa lei está um pouco muito dura demais. Eu vejo como se fosse o cachorro mordendo o seu rabo, né? Eu vejo uma falta de vontade de um entendimento, uma espécie de fuga das questões principais que estão envolvidas, e, dessa forma, comportamentos individualizados, né, pessoais, de interesses pessoais de arquitetos e de empresas, né, acabam navegando nessas águas turvas. Né. Eu vivi como coordenador da Câmara da Arquitetura, me lembro que você estava por lá e tal, não na Câmara de Arquitetura, mas já estava no IAB, nós já estávamos, ainda estávamos na Câmara, questões assim, por exemplo, um concurso nacional, né, privado para o Museu de Imagens do Som. Né, concurso esse, Base Brasil, assinado no Brasil, com prolabore pago no Brasil, com recibo de Banco Brasileiro, mas considerado concurso internacional. Né? Ou ele, como se... Não, eu projetei em Nova York, feito pelo governo. Eu projetei em Nova York. Como projetou em Nova York? Tem foto do cara indo lá, vistoriar o terreno. Não, hoje eu posso projetar até na Lua. Então, foi feito esse trabalho, e já na ocasião, o ovo da serpente era a Fundação Roberto Marinho, né, também não tinha nenhuma experiência, nenhuma expertise, etc., e hoje faz projetos, se contrata, e tudo por convênios de notório saber. Quer dizer, todo esse cipoal de águas turvas e raízes escondidas, né, ele se manifesta nessas oportunidades. Quer dizer, temos lá hoje o Museu do Calatrava, que ninguém sabe, ninguém viu, a gente tentou fazer a crítica, fomos impedidos. Né? E, só concluindo, posso concluir? Sim. O outro aspecto que eu diria seria o aspecto de como se dá a luta, como a gente deve fazer, ouvir. Tem uma forma que é a forma de fazer essa discussão abertamente, né? Não é possível que um conselheiro do CAU-RJ vá defender a participação de um arquiteto espanhol que se pronuncia na imprensa, né, que não tem registro no CAU, e dizer que é difícil obter o registro, porque a revalidação é difícil. Então, isto dentro do nosso âmbito, digamos assim, do próprio conselho. Né? Quer dizer, então, nós precisamos avançar nessa discussão, e aí eu entendo que não é só o funcionamento do conselho, funcionamento institucional do IAB, da Federação Nacional dos Arquitetos, é nós encontrarmos os caminhos legais, institucionais, de constrangimento e de ação restritiva e repressiva, né, que sejam aqueles que possamos adotar. Porque tentei, na questão do Museu de Imagens do Som, no próprio CREA, isso não avançou. E nós tínhamos... Sim, não, mas nunca, eu digo assim, mas veja, agora estamos com as mesmas dificuldades de fazer avançar o mesmo processo do Museu do Mar do Sul no CAU-RJ. Né? Por quê? Pode concluir, Paulo. Concluindo. Então, quer dizer, tem um aspecto. Por quê? Porque existem questões, você não entrega os documentos, e aí você tem que acionar na justiça, acaba sendo sempre assim. Né? Então, quer dizer, existe sim a necessidade da denúncia, da discussão cultural e da discussão profissional, mas existe também a necessidade de a gente criar instrumentos dos meandros legais e institucionais para que isso funcione de forma certa, né? De forma clara, de forma objetiva.
que hoje a gente não consegue. Obrigado. Não, eu continuo não compreendendo. Nós temos os caminhos, nós aprovamos as regras, aprovamos os caminhos. Nós temos regras, temos um conselho de arquitetura e urbanismo. Em outro tempo, nós haviam outros que decidiam por nós. Hoje, nós decidimos isso e já decidimos nos limites do que a lei nos faculta. Eu não estou entendendo a necessidade de debates e coisas. Eu acho que nós temos que cobrar de nós mesmos o cumprimento das nossas regras. Eu reitero, não estou entendendo a discussão. Mas prosseguimos. Colega Celso Costa. Meu presidente, meus companheiros, eu tive a mesma reação do César Dorfman quando o Sérgio começou a falar a respeito desse assunto. Realmente é triste o que nós estamos passando, mas que foi construído por nós mesmos. Né? Na verdade, eu endosso todas as palavras que foram ditas até o presente momento, principalmente ao do César Dorfman, mas quero lembrar também o seguinte, nós estamos mudando. O Brasil mudou. Os arquitetos estão se estabelecendo e mudando também. Nós estamos construindo uma nova estrada. A ciência e a tecnologia estão descobrindo coisas que jamais pensaríamos que podíamos ver neste século novo. De forma que é muita coisa nova que nós temos que estudar e nos adaptar. Mas, não querendo prolongar e adotando e endossando as palavras que foram ditas aqui, quero somente acrescentar o seguinte. O nosso governo deu demonstrações da incompetência por conta de uma má gestão do seu povo. Nós, arquitetos, e as mesmas faculdades que nós temos aqui, fantásticas, como que é o ITA, como é o IME, como é a Universidade do Brasil, que são jogadas aí a escanteio, os nossos formandos vão para outros países, porque aqui não são utilizados, tendo ministros que não entende absolutamente nada do que fazem lá. Então, nós estamos no epicentro de uma grande revolução cultural. Esse movimento está nos deixando um pouco... Eu particularmente, estou atrapalhado. Gostaríamos muito de que eu vi do nosso presidente Haroldo de estabelecer nortes agora para resolver esse tipo de problema. A construção está mudando. A China está apresentando uma nova forma de se construir. Então, estamos num momento novo, num momento importante. Já termino. Gostaria muitíssimo de discutir mais esses assuntos que o Sérgio trouxe hoje aqui com muita propriedade, para que a gente possa dar à sociedade a importância que nós somos nesse contexto. Obrigado. Obrigado, Celso. Não temos mais inscrições. Eu sugiro, acompanhando aqui algumas manifestações dos colegas conselheiros, né, que o IAB encaminhe a denúncia ao CAU do Rio de Janeiro, né, solicitando providências. Nós temos uma lei, esse problema é nosso. É nosso. Nós temos uma lei, nós temos que agir. Está aqui
a ementa da lei, regulamenta o exercício da arquitetura e urbanismo, cria o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, os Conselhos de Arquitetura dos Estados e dá outras providências. O exercício, artigo 1º, o exercício da profissão de arquiteto e urbanista passa a ser regulado por esta lei. E no parágrafo 1º do artigo 24, o CAU Brasil e os CAUs têm como função orientar, disciplinar e fiscalizar o exercício da profissão de arquitetura e urbanismo, zelar pela fiel observância dos princípios de ética e disciplina da classe em todo o território nacional, bem como pugnar pelo aperfeiçoamento do exercício da arquitetura e urbanismo. Então, é um problema que é nosso. E nós já temos os instrumentos postos à mesa. Então, temos que utilizá-los. Se eles se mostrarem deficientes ou incompletos, então temos que complementá-los, temos que aperfeiçoá-los, mas eles existem. Eles têm que ser colocados em prática. Eu vou me interar melhor aqui com o colega Sérgio e ver se o caso está acontecendo no Rio, ou em São Paulo, ou em Pernambuco, ou no Distrito Federal, enfim, vamos solicitar informação ao presidente do respectivo CAU, né, e ver se está precisando de alguma, se há alguma sugestão, se há alguma dificuldade, se há alguma dúvida, e reivindicar. Esse é um assunto que nós conversamos ontem em termos gerais, né, mas que se aplique especificamente. Pois não, Sérgio? Eu vou acolher a sugestão do presidente Haroldo, no sentido de encaminhar ao CAU do Rio de Janeiro. Também vou me manifestar perante a própria Fundação Getúlio Vargas, seja no retornando o convite que me fez por escrito, seja, talvez, numa visita para conversarmos com a direção da Fundação. Mas, mesmo esses caminhos adotados, eu penso que o relevo que tem a Fundação Getúlio Vargas, o prestígio que ela tem no país, e até mesmo fora do país, por todos os seus trabalhos importantíssimos na área da economia, do direito, da administração pública, fazem com que, talvez, merecesse uma ação para além da regimental burocrática, talvez da política, de um diálogo objetivo com a direção da Fundação, porque não é simplesmente pelos mecanismos burocráticos que a questão se coloca. Ela se coloca no muito mais amplo, no meu ponto de vista. Se coloca na questão dessa parceria internacional, se coloca no entendimento que ela está fazendo e tem feito, e está no seu site, sobre o próprio desempenho das políticas de desenvolvimento urbano. E, talvez, uma ação de natureza mais ampla seja necessário, justamente reconhecendo o alto prestígio que a Fundação Getúlio Vargas tem. Não tem dúvida, Sérgio. Eu acho que, naturalmente, o IAB já está se movendo nessa direção. Agora, de toda maneira, vamos dizer, as leis do país, né, precisam ser cumpridas. Né? E quem tem responsabilidade por fazer cumprir a lei deve agir, até para reforçar a ação política. Até para reforçar a ação política. Quer dizer, se a Fundação Getúlio Vargas, no caso, tem esse elevado conceito, certamente não vai querer ter esse conceito arranhado por um descumprimento de lei, né? Né? De normas, de regras básicas. Mas Haroldo, a questão é, vamos admitir que a Fundação Getúlio Vargas se registre. Sim, é o que eu digo. Não resolve nesse caso. Não é aí que está. Não é no registro que ela possa ter perante o CAU
que a questão se esgota. Não, nós temos regras, né? Nós temos regras. Eu sei. As regras têm que ser cumpridas. Mas né? É óbvio que há uma desproporção gigantesca. Ela registrada e atuando nesse âmbito como ela está se propondo e está efetivamente fazendo, é uma desproporção gigantesca em relação à prática profissional, inclusive em relação às próprias administrações públicas, aos governos. É um outro patamar. Não é um patamar no nível que está regulado, simplesmente. É essa a minha interpretação. Acho que ela amplia muito, porque uma instituição com o prestígio em todas as áreas, no direito, na administração pública, na economia, na academia, como tem a Fundação Getúlio Vargas, se ela disser que ela está apta, porque está registrada no CAL, para fazer planos diretores, planejamento urbano, assessorias técnicas a edificações, produção de edifícios inteligentes, ou o que quer que seja, eu acho que cria uma desproporção inusitada no âmbito da profissão, e não apenas da profissão no modo privado de atuar, mas também no modo público. Eu acho que essa é uma dimensão muito importante que tem que ser tratada. Eu não tenho a resposta. Eu não sei qual é o mecanismo que nós podemos adotar. Mas eu acho que é muito importante uma reflexão e talvez uma atuação em conjunto. Natural, né? Existe essa lei e existem outras leis, né? No país, que precisam ser cumpridas. Acho que a ação política ela deve acontecer, e até as manifestações dos colegas, do colega Paulo Armindo, César, Celso, Saad, né, vão nessa direção. Temos que agir politicamente, acho que o IAB tem que agir politicamente, os sindicatos têm que agir politicamente, a associação de escritórios tem que agir politicamente, o CAL pode dar um suporte nessa ação política também. Mas o CAL tem uma função precípua, inicial, que é fazer cumprir a lei, né, do CAL e as resoluções do CAL Brasil, né? Então, antes de mais nada, nós temos que agir nessa direção também, independentemente da ação política, né? que deve ser, acho até que deve ser liderada pelo IAB, pelos sindicatos, pela Associação de Escritórios. Né? E nós temos que estar juntos também, o CAL tem que estar junto também. Agora, isso não pode adiar a ação que o CAL tem por obrigação. O CAL não pode negociar essa ação, ele tem que agir imediatamente quando constatada a veracidade de uma denúncia. Né? Tem obrigação, ele não pode negociar isso. Nós não podemos negociar isso. Essa é a obrigação que é nossa, é de nós todos. Né? Haroldo, permite? Colega César. Eu concordo com o que o Haroldo está dizendo, que nós temos mecanismos que podem ser postos imediatamente em ação. Nós podemos pensar politicamente quais os mais adequados, isso não é o problema, nós temos mecanismos. Quanto ao restante que o Sérgio levantou agora, me trouxe de volta uma discussão que nós tivemos. Quando a gente começou a discutir aquela famosa resolução em que eu pedi vistas, né, eu trouxe um parecer de um advogado que dizia, do ponto de vista dele, que não foi aceito aqui, de que as empresas que se registrassem no CAL teriam que ser de arquitetos. Eu tenho dúvidas de que maneira a gente encararia se a Fundação Getúlio Vargas pedisse inscrição no CAL. Do meu ponto de vista, não poderia. Não é uma empresa de arquitetura. Bem, são 12h20, alguma inscrição a mais para manifestação sobre o tema. Se não houver, nós vamos conversar depois, nos informar com mais profundidade sobre o assunto, ver o que o IAB pode nos oferecer aqui como informação também. Vamos fazer um contato com o presidente dos CAU estaduais, onde essa questão estiver ocorrendo, para saber que providências certamente já estarão sendo tomadas.
e voltaremos a informar o plenário assim que tivermos informações novas, né? E eu sugiro, então, nós temos dois pontos de pauta a analisar ainda. Às 14 horas, nós vamos apreciar o voto fundamentado do colega Paulo Saad, que pediu vista ao item 7.1, e, na sequência, o item 7.5, extra pauta, que é muito importante, se nós quisermos realizar a Conferência Nacional do CAU Brasil em 2014, é fundamental que nós tenhamos uma regra mínima que nos possibilite, inclusive, fazer a programação de desembolso e tudo, já que o que nós debatemos antes aqui, e o direcionamento que foi dado, é que ele ocorra em abril, no âmbito do Congresso Brasileiro de Arquitetos, né? Então, se nós não aprovarmos isso hoje, nós já ficaremos prejudicados, por isso que ele está posto extra pauta, né? Ficaremos prejudicados em despesas iniciais de reserva de ambientes lá no Centro de Convenções do Ceará, coisas assim, né? Então, seria muito importante que nós pudéssemos, viu, Paulo, apreciar o seu voto logo no início da reunião, para, na sequência, irmos para o item 7.5 e aí finalizar a reunião. Então, eu sugiro que a gente suspenda a reunião agora e retomemos às 14h30. Pode ser? 14h30? Então, está bem. Combinado, então. Até já. Obrigado.